Salve, galera! Olha só! Salve, salve, salve! De buenas! De buenas, de buenas! Vou botar a musiquinha aqui, ó. Ai, ai! Ah! Bom, e aí, pessoal? Galerinha tá chegando. Enquanto o pessoal tá chegando aí, vamos apresentar um bocadinho. Prazer, eu sou o Danny Boy, professor da saga Tatuapé, no curso Playgame. E, bom, eu acho que eu já tô aí na saga já fazem alguns bons anos. Eu comecei lá como aluno por volta de 2014, depois fui monitor também, agora já fazem 3 anos que eu sou professor. Trabalho também com a parte de inovação da escola, trabalhando no desenvolvimento dos cursos e etc. E é isso aí. Se quiserem depois dar uma olhadinha, esse aqui é o meu portfólio lá no ArtStation. Então, se quiserem dar uma olhadinha aqui, tem alguns projetos que eu fiz. Eu trabalho principalmente com a parte de personagem, seja voltado para games, animação, colecionáveis ou algo do tipo. E aqui tem alguns trabalhos que eu já executei aí, bonitinhos, lá no meu portfólio no ArtStation. Se quiserem também seguir a gente lá no Instagram, também posto bastante coisinha lá, além de terem os trabalhos, né, o processo completo. Eu posto bastante timelapse de vários processos de personagem que eu tô fazendo e etc. Mostro vários passo a passo, posto progresso nos stories e coisas do tipo. Então, se quiserem depois também, deem uma olhadinha lá, segue nós, vou ficar muito feliz. Também, se não forem alunos da saga, recomendo extremamente que sigam o perfil lá da Escola Saga, também no Instagram, deem uma olhadinha no site e tudo mais. A Saga é basicamente, tipo, a maior escola da América Latina de CG. Então, assim, tem muita unidade em muitos lugares para ser bastante acessível para todo mundo e uns cursos muito bonitos. Tanto o Start como o Playgame, que são aí os cursos principais, o Playgame, inclusive, aonde eu dou aula, né? E aí, deem uma olhadinha lá, tanto no Instagram deles, entrem em contato, se tiverem interesse aí, não forem alunos ainda, vejam o que vocês podem estar aprendendo aí com a gente. O Start é um curso um pouco mais voltado para a área, talvez, de design, mostrando bastante do pacote Adobe, por exemplo, edição de vídeo, edição de imagem, pintura, arte vetorial, tem também 3D e tudo mais. E já o Playgame, que é o curso onde eu dou aula, é já mais voltado para a parte de jogos, né? Mostra ali praticamente toda a pipeline de jogos, desde a ideia inicial, concept 3D, animação, programação, até a finalização e o joguinho lá pronto para vocês jogarem, darem pros amiguinhos, pra família e tudo mais. Beleza? Então, se puderem também, sigam lá. E é isso aí. Fechou? Bom, a ideia hoje é que a gente produza um personagem cartunzinho e é onde eu consiga mostrar pelo menos a maior parte do meu processo quando eu desenvolvo esse personagem para mim ou para algum cliente ou algo do tipo. O concept que a gente vai utilizar vai ser esse aqui, do meu grande amigão e parceiro Léo Marx. Se puderem também, sigam ele lá no Instagram. O Léo, ele é professor de Salvador e trabalha também comigo na parte de desenvolvimento dos cursos, lá na inovação e tudo mais. E ele é tipo um cara bravíssimo da pintura digital. Então, se puderem, deem uma olhadinha lá no Insta dele também. Tem muita coisa bonita, muita arte da hora. E vale muito a pena, tenho certeza, ok? Então, sigam lá nós. Sigam também a saga e o grandíssimo Léo. Vamos lá, deixa eu botar aqui pro ladinho. O áudio aí tá de boas, galera? Tudo suave? Tranquilo? Fui um dos alunos da primeira turma na saga Tatuapé. Olha só, James, e aí, man? Suave? Lembro de ti, cara. Podia estar em Santo André. Não, mano, Santo André é muito longe de onde eu moro. Bom. Suspeito falar do Dani, né? Fora da curva. Oh, que isso, Santos. Brigadão, brigadão. Bom, galera, vamos lá. Qual que vai ser o processo aqui? Geralmente, para personagens cartoons, como que eu faço? Deixa eu até ligar aqui o programinha para eu poder desenhar na tela e mostrar para vocês. Qual que é a ideia? Quando a gente fala de personagem cartoon, é sempre legal que a gente foque muito em trabalhar a forma e silhueta dele, tanto para conseguir ser bem fiel à ideia do concept, saca? Quanto também
consegui passar muito bem a ideia da pose, o sentimento ou algo do tipo. Então, tipo, a ideia aqui é basicamente que a gente, através de uma esfera, comece montando toda a blocagem do que vai ser esse personagem, saca? Desenhando, por exemplo, esses formatos básicos, como a gente faria num desenho normal, onde a gente pegaria ali a estrutura do personagem, tentaria identificar como ela funciona, a forma, a silhueta e tudo mais, e dando ali o formato pra ela como um todo. Então, imaginando como seria talvez a espessura do braço, imaginando como seria a silhueta do antebraço, a pose das mãos, a pose do corpo e tudo mais, saca? Então, é interessantíssimo que a gente comece com a esfera, pelo menos eu prefiro bastante, porque eu acho que a esfera, ela permite que a gente consiga ter um controle bem legal sobre essas coisas, né, sobre todo esse formato, e depois vai ajustando elas individualmente e melhorando cada vez mais, eu acho que fica um pouco mais fácil. Isso aqui vai tudo ficar gravado, beleza? Então, também depois não se preocupem, se tiver talvez um pouquinho rápido ou algo assim, vocês podem dar uma olhadinha lá também depois tranquilamente no perfil do YouTube da Saga, que vai estar tudo lá bonitinho pra nós, fechou? Deixa eu ver, falando do Álvaro, lembro de ter visto serpente em algum lugar. Sim, sim, cara, eu fui aluno do Álvaro. Aquela serpente eu fiz pro contest dele, na verdade, né? O segundo ou terceiro contest, que foi de criaturas mitológicas. Mas aí depois, sim, eu também fiz o curso dele, onde eu fiz um Thor. Fiz um Thor com braço mecânico. Foi bem da hora, bem da hora. Nem queria falar nada, mas Santo André é a melhor escola, olha só, hein? Não duvido que seja muito boa também, mas dizer que Tatuapé também é massa, hein? Qual app você está usando para fazer? Esse aqui é o ZBrush. Ele é basicamente um programa feito para modelagem 3D high poly, que é uma modelagem com muitos polígonos e muitos detalhes, que a galera usa na indústria de várias formas, seja para jogos, para animação, para filmes, várias coisinhas que a gente acaba vendo no 3D. Tipo, no modo geral, assim, na indústria de entretenimento, acaba usando o ZBrush em algum momento pra criar aquelas criaturas, aqueles personagens, ou essas coisas. É um programa bem maneiro mesmo. É o programa que eu mais utilizo, né, principalmente pra essa parte de personagem. E sou um pouco suspeito pra falar, mas eu adoro. Tive o prazer de modelar um concept dele, ô, da hora, hein. Léo é monstro. A live vai ficar salva? Vai sim, man. Tudo isso aqui vai ficar salvo bonitinho pra que vocês tenham acesso depois e consigam ver e rever aí quantas vezes forem necessárias e precisas. Então, tipo, aqui, ó, tentando montar primeiro a estrutura, como eu falei, né, imaginando o que seria o formato básico de cada uma das partes desse personagem pra conseguir fazer tudo isso também no 3D. E aqui só com as esferas e com o move, por enquanto, dando uma ajustadinha pra encontrar essa primeira forma. Saga parou de usar o Maya? Não, não. Uso Maya demais ainda, na parte de modelagem de cenários, na parte de retopologia, animação, rigging. Maya ainda é bem utilizado. Pra quem tá começando, você recomenda começar com estudos pequenos ou com projetos inteiros? Cara, eu acho que é melhor você começar com estudos pequenos, pra que você consiga se acostumar bem a fazer, tipo, com as ferramentas do software, como ele funciona como um todo. E conforme você vai desenvolvendo e conseguindo dominar tudo bem, tudo isso, né, todas as ideias básicas, os conceitos, como trabalhar a silhueta, forma, etc., aí você começa a avançar para alguns projetos um pouco maiores. Eu acho que às vezes não é tão legal você começar com um projeto tão grande de início, porque além de você, às vezes, poder demorar um pouco pra ver o resultado, como você tá começando, você pode começar, tipo, tendo muitas dificuldades ou pegando algo um pouco maior do que talvez você consiga tancar de início, saca? Então acho que é sempre legal começar com projetos mais simples e aí você vai aumentando gradualmente a dificuldade conforme você desenvolve melhor dentro do software mesmo. Tem que ter uma estrutura exata pra fazer isso? Não, a ideia aqui, tipo, é tentar chegar o mais perto possível do formato, saca? Tipo, eu vou tentar encontrar
o mais parecido que eu consigo desse, da espessura do braço, da silhueta que ele tem e tals, mas nada é muito exato. Quando a gente trabalha com arte, no 3D, no desenho, etc., dificilmente a gente tem certeza de alguma coisa, saca? É muitas vezes mais no eu acho que é assim, ou eu entendo mais ou menos que é desse jeito, e aí a gente vai conciliando e tentando chegar cada vez mais perto daquilo que a gente tá observando, saca? Mas nunca, tipo, é, não é uma ciência exata, saca? É sempre, tipo, com muito teste, observação, comparação e uma série de outras coisinhas. Cara, Pondelar... Não, pera. Você ensina em qual saga? Eu dou aula lá no Tatuapé. Saga Tatuapé. Vai ficar salva? Vai ficar salva sim. Sei que nem é o princípio da live, mas tem alguma dica pra Retopo? Parte que eu mais tenho dificuldade. Cara, assim, uma coisa que me ajudou muito com Retopo é procurar... Tem muito material bom na internet, sejam de imagens ou até mesmo, às vezes, vídeos tutorial, saca? Tipo, da galera meio que mostrando o processo. Eu acho que o essencial da Retopo é, principalmente, você entender como que funcionam os loops principais pra animação, sabe? Então, principalmente no rosto, é muito importante que você entenda isso. E o restante é meio que tipo só ir tentando repetir aquilo que você executou no rosto, saca? Mas na internet mesmo, se dá uma pesquisadinha no Google, assim, tipo, sei lá, Head Topology, tu encontra muita coisa boa, mostrando assim, referência visual, e é meio que você tentar reproduzir aquilo, sabe? E conforme tu vai fazendo, com o tempo, vai ficando cada vez mais tranquilo, porque você já meio que pensou, já pegou a ideia direitinho na tua cabeça, né? Quando tudo começou com o ZBrush, Dream Boy? Eu comecei em 2015, 2016, por ali. Eu acho que foi metade pro final de 2015, que eu... A primeira vez que eu mexi no ZBrush, aí foi aquele amor à primeira vista, e desde então, tamo aí. Já fazem pelo menos 4 ou 5 anos aí mexendo com ele. A live fica salva? Sim, sim, cara. A live vai ficar salva. Não se preocupe. Salve, Alex. Tranquilo? Essa tatomassa. Obrigado, obrigado, man. Doeu pra caramba fazer. Mas gosto delas. Sempre gostei bastante da mitologia nórdica, né? Então fiz o crânio do Skoll e o Hatt nas mãos. E aí, professor? Salve, galera! Pessoal chegando em peso aí. Nice. Feliz. Opa, salve, galera. Na modelagem inicial, tá fazendo a pose? Eu tô fazendo uma pose neutra, primeiro. Pra, tipo, só conseguir entender o formatinho básico, né? E ver mais ou menos esse formato inicial do personagem. Mas aí, logo em seguida, eu já vou começar a colocar na pose. Saca? Como ele já, tipo, o personagem em si já é posado, eu acho melhor já fazer na pose dele, tipo, colocar depois na pose dele do que fazer ele inteiro neutro. Mas primeiro eu começo com essa base mais padrãozona assim, meio dura, só pra realmente conseguir ver direitinho esses volumes, os formatos de cada parte e conseguir ajustar bem na simetria, né? Cara, eu fiz a Gundam Mercator em 2016, foi no último ano de design digital, fiz a Arte Adobe, quase chance de conseguir uma vaga professor nessa escola maravilhosa. Cara, monta um portfólio com os teus melhores projetos, o que tu sabe fazer em diversos programas e tals, e conversa com o pessoal, saca? Ainda mais que você fez o curso, é bem legal porque tu já vai ter tipo um conhecimento de como funciona a didática, como funciona a dinâmica das aulas, etc, sabe? Realmente ver talvez qual seja a unidade mais viável pra ti, e conversa com o pessoal, apresenta o teu portfólio, apresenta o teu interesse e tals. Acho que as chances são enormes, depende de você, sabe? Só vai. Cara, tem muita diferença fazer blocagem assim ou começar com Z-Sphere? É uma questão de gosto. Cara, eu acho que é pura questão de gosto. Eu já usei Z-Sphere algumas vezes. Principalmente quando eu tava começando, eu usava bastante. Mas, tipo, sei lá, eu não curtia tanto, assim. É a mesma coisa quase que isso, mas eu acho que desse jeito eu me sinto às vezes um pouquinho mais livre, não sei. Mas tem gente que, tipo, conheço que até hoje usa só com Z-Sphere, saca? Sente bem à vontade
usando elas e blocando assim. Então acho que é realmente uma questão, tipo, o que que você prefere e só vai, né? Aqui, ó, já vou, tipo, tentando encontrar mais ou menos um formato inicial dessa pose do personagem. Pra também, tipo, ver a silhueta, tudo isso, como vai ficar. Há quanto tempo tu é professor? Já fazem 3 anos. Fez 3 anos, se eu não me engano, agora em março. 3 aninhos. Tem problema outras pessoas de fora assistirem? Não, não, na verdade, o ideal é que venha todo mundo, saca? Tipo, a gente tá fazendo várias, vai fazer, na verdade, várias lives abertas aí. E a ideia é que, tipo, mostrar o máximo possível pra galera de fora, justamente. Se você é aluno, é bem legal que você veja, porque é um material bacana, né? Mas o ideal também é que, tipo, venha bastante gente de fora pro pessoal poder também conhecer essa nova área, ver se interessa. Às vezes vir também estudar com a gente e tudo mais. Então, divulguem à vontade. Quanto mais gente, eu acho melhor, né? Mais legal. Chamada no final? Não. Salve, Dani, aluno Saga Goiânia. Qual mesa digitalizadora você usa? Cara, assim, eu uso uma mesa bem antiga. Eu uso uma Wacom Bambu. Essa daqui, ó, não sei se... Peraí, deixa eu ver se dá pra ver no... No, na stream aqui, ó. Uso essa daqui. Essa mesa eu ganhei, se eu não me engano, em 2012. Ganhei de presente da minha avó. E uso ela desde então. É uma mesa, tipo, é um dos modelos mais baixos. Eu acho que esse modelo em si já não é mais fabricado pela Wacom, né? Eles substituíram esse modelo inicial deles. Mas é isso. Bem básica. Eu acho que a tablet, principalmente pra quem, tipo, sei lá, tá começando ou algo assim, tipo, pode ser a mais básica. As da Wacom são, tipo, excelentes. Super recomendo. E só vai, saca? Opa, o que mais me frustra no 3D é aprender a movimentar o objeto e a câmera. É, assim, eu acho que isso é um pouco de questão de costume, assim, sabe? Eu acho que, tipo... O ZBrush, ele tem uma movimentação, principalmente, né, tipo, bem diferente de outros softwares 3D. Eu também, tipo, no começo tinha bastante dificuldade, quando comecei a mexer assim nele, mas eu acho que realmente você começa a acostumar com o tempo, porque, tipo, não tem muita outra opção, saca? Tipo, ou você fazer isso, ou então você acaba não conseguindo fazer. Então, tipo, vai exercitando assim, vai com paciência, brincando várias vezes, e aí, tipo, logo mais já tá fazendo umas paradinhas braba. Quais ferramentas você usa? Cara, eu uso... Aqui eu tô usando os brushes básicos do ZBrush mesmo, né? Tipo, os iniciais dele. Então eu tô, tipo, usando esse brush de inserir formas primitivas, esferas e afins. E o Move pra conseguir ajustar a silhueta das paradinhas, né? Alguma dica pra se livrar das linhas na hora de analisar um concept? Putz, cara, não sei se eu consigo te ajudar tanto nisso, porque, tipo, não é tanto a minha área assim, sabe? Essa parte de pintura e tals. Se tu quiser, o que eu recomendo, tipo, chama o Léo lá no próprio Insta, porque, tipo, como ele mexe realmente mais essa parte de concept e ilustração, eu acho que ele consegue te dar, tipo, dicas mais específicas e... melhor direcionada sobre isso, saca? Tipo, eu mexo mais, talvez, com a parte de desenho. Então eu vou, tipo, na verdade, usar muito mais linha do que a cor em si, né? Então, dá uma chamadinha no Léo lá, se for o caso, no Insta ou algo assim, que eu acho que talvez ele consiga te mostrar isso um pouco melhor. Fechou? Walk on Draw faz um barulho de arranhado e eu detesto. Nunca usei ela. É pela texturinha da mesa? Oh.
Salve, Dani! Como tá sendo essa quarentena? Ah, cara, não sei. Pra mim tá sendo de boas até. Tipo, todo dia tá tendo as aulinhas, né, com o pessoal do curso, as lives. E de resto é tipo fazer trabalho, freela e etc. Então, tipo, é quase como se fosse a minha rotina normal. Com a diferença que, tipo, é claro, não pode ficar saindo e etc. Mas tá sendo até tranquilo, assim, tô conseguindo produzir bastante, fazendo vários trabalhinhos e tals. E podendo ficar em casa, né? Queria só sair de vez em quando, mas tudo bem, faz parte. Qual o Insta do Léo? Esse aqui, ó. Léo_Marx_CG. Beleza? Opa, tudo bom? Manda um salve pra galera da Bahia. Salve, galera da Bahia! Como você fez pra ajustar a pose, essa parte dos braços? Cara, aqui, ó, se for ver, tipo, eu fiz uma pose neutra primeiro, e depois eu fui, tipo, fazendo máscara e só rotacionando e movimentando, tá vendo? Só pra realmente, tipo, encontrar um formato bem inicial ali. Nada, tipo, muito refinado ou ajustado, não. Bem simples até, na real. Vou ficar aqui um dynameshzinho agora. Vamos dar uma mexidinha no rosto. Não vai fazer os dedos? Vou fazer os dedos, quer dizer, se der tempo, né, na verdade. Mas mais pra frente. A ideia nesse momento, tipo, é não focar ainda em elementos mínimos ou menores, assim. E realmente, tipo, visualizar um pouco mais a forma. Eu vou focar aqui um pouquinho mais no rosto também, né? Porque o rosto é uma parte bem importante do personagem. Então, pra tentar encontrar já um pouquinho dessa expressão e tudo mais. O formato da cabeça também e essas coisas. Já pensou em trabalhar com action figure? Cara, tipo, já sim. Eu já fiz alguns cursos sobre isso. Já fiz também a alguns modelinhos. É uma parada que eu acho bem interessante, sim. Tô até agora, tô fazendo um projeto pessoal, né, mais uma action figurezinha aí, em breve. Vai demorar um pouquinho ainda, comecei faz pouco tempo, né, mas em breve sim. Vou tá postando e tal. Mas é uma área que eu acho muito massa, assim, eu acho realmente as possibilidades, o design das coisas, e você vê aquilo lá na sua frente, assim, é muito legal. Lá na Paraíso, que é um outro lugar também que eu trabalho, lá na Saga, a gente tem uma impressora 3D lá, e tipo, a gente imprime algumas coisinhas, e tipo, muito legal você, tipo, poder ver as paradinhas que você modelou e tudo mais feito, saca? É muito, tipo, dá um quentinho no coração, assim. Então é uma área que eu curto bastante, de verdade. De modo geral, você coloca na pose, na blocagem? Depende, porque assim, por exemplo, grande parte dos personagens que eu faço, geralmente ele vai pra outra utilidade, né? Ele vai, tipo, pra jogos ou pra animação. Então, geralmente, a gente tem que fazer aquela pose neutra, que é aquela pose em A ou em T, pra que ele possa ser rigado, animado e tudo mais. Então, geralmente, eu não faço na pose. Eu só vou realmente posar o personagem se, por exemplo, for o caso de fazer uma action figure ou algo pra colecionáveis, assim. Porque aí tem, tipo, todo realmente um tchananam diferente, sabe? Mas geralmente o modelo, né, a grande maioria, assim, acaba sendo na pose neutra mesmo. Professor, você conseguiu pegar a frila por onde? Qual plataforma você mais consegue? Cara, assim, eu nunca peguei nenhum freela, na verdade, seguindo plataformas. Eu conheço algumas, mas eu acho que eu nunca cheguei a pegar nenhum freela por lá. Os meus freelas que eu já peguei, geralmente foram, tipo, ou por indicação de amigos e coisas assim. Ou também por, tipo, eu geralmente costumo ser bem constante, assim, nas redes sociais, sabe? Compartilho bastante coisa no Instagram, nos grupos do Facebook, etc. E aí, geralmente, grande parte dos meus freelas, na verdade, foi o pessoal que, tipo, me encontrou, principalmente no Facebook, nesses grupos. Curtiu e veio tipo, ah, cara, eu tenho tal projeto, curti seu trabalho e tem interesse, você faça, você quer? Eu falei tipo, é nóis, e foi, sabe? Mas eu nunca cheguei a usar realmente essas plataformas pra pegar alguma coisinha. Não precisei, né, pelo menos. Mas eu conheço algumas também, tipo, conheço amigos que já fizeram por elas. Tipo, tanto umas brasileiras assim, como umas gringas, né? Ganhar em doll.
Surfou é legal, man. Eu saio fazendo máscara puxando, dá certo. Tá o seu no próximo. Ah, da hora, man, da hora. É, tipo, meio, o meu workflow, tipo, ele é meio que um mix de vários outros workflows, né? Tipo, que eu fui pegando durante a vida. Uma coisa que eu fazia bastante quando eu tava começando era, tipo, ver muito timelapse de artista no YouTube. E, tipo, via mais ou menos como eles faziam e tentava reproduzir, saca? Alguns, tipo, eu conseguia de boas, dava certo. Outros, eu, tipo, não saía nada. E aí eu fui, tipo, devagarzinho assim, adaptando, né, pro meu processo e encontrando também o meu jeito de fazer. Como você fez pra ser sua cabeça? Eu separei ela do corpo e depois usei o solo, que ele isola a subtool e mostra só ela. Pra não ficar, tipo, o restante do corpo aparecendo na frente ou atrapalhando. Falando ainda sobre impressão, às vezes o modelo fica cheio de fiapos de filamento. Tem algumas dicas aí? Algum preparo no modelo ou na própria impressora? Cara, eu acho que esses fiapos são normais. Também pode, tipo, variar de acordo, talvez, com o modelo da impressora que você utilize. Mas, assim, geralmente a galera vai dar uma lixadinha depois. Tem gente também que faz uma espécie de finalização com acetona. Eu nunca cheguei a fazer, mas já vi, tipo, tem uns grupinhos também de impressão que eu sigo. Que eu vejo a galera comentando bastante sobre isso, deixa um aspecto bem suave, assim, e bonitinho na impressão, sabe? Eu acho que acaba sendo mais isso mesmo, porque a impressão em si, tipo, ela vai acabar deixando, talvez ou pela qualidade do enfilamento, ou até mesmo pela, tipo, qualidade da própria impressora. Então depois é só, tipo, dar uma tiradinha assim, ou lixar devagarzinho, e tu consegue. Pelo menos lá na impressora que a gente usou na Paraíso, nos modelos lá que eu cheguei a ver, eu acho que não chegou a ficar nenhum fiapinho, não. Mas aí não sei, né? Eu acho que pode variar, talvez, com cada impressora ou com o filamento que tá usando, né? Com o tipo. Aí, professor, sou aluno de Santo Amaro e acabei de iniciar o modo 3D. Alguma dica ou conselho pra quem tá com medo ou ansioso? Só vai. Só vai. Tipo, o medo ou a ansiedade vai acabar travando, né? E isso não é legal. O ideal é que, tipo... Assim, vai bater aquele medinho inicial, porque geralmente é uma parada que a gente tá fazendo que é muito diferente ou muito muito nova, né? Então dá sempre aquele receio, assim, e tals. Mas assim, eu acho que isso faz parte de tudo que a gente quer aprender. Se a gente acabar, tipo, travando porque vai fazer uma coisa nova e acabou ficando um pouco com medo ou ansioso em relação àquilo, a gente vai acabar não conseguindo fazer nada, sabe? Então acho que às vezes é realmente, tipo, respirar e, tipo, só vai, manda bala, história de fazer o negócio e vai indo, saca? Pra você conseguir desenvolver, conseguir, tipo, ir perdendo esse medo e também ganhando mais confiança no que você faz, entendendo melhor como aquilo funciona e tudo mais. 30 minutos já tem toda essa base. E nada, tem bastante coisa a fazer aqui ainda. A ideia é tentar pelo menos blocar tudo, né? Vamos ver até onde a gente consegue ir aqui com esse personagem. Mas eu acho que só aqui já deu pra mostrar, tipo, bastante coisinha de esses processos. Já vou, tipo, colocar aqui também alguns elementos do rosto dele, né? Que é bem importante. Como não dá pra ver a boca e ele tem essa expressão fofinha dele. Vamos tentar botar aqui a sobrancelha mal ou menos na posição. Como você usa essas máscaras? É só segurar Ctrl. Aqui o que eu tô usando é a Mask Laço, né, que eu gosto dela. Mas se você vem aqui nas máscaras, tem várias outras. Tem a Mask Pen, que você desenha, tem uma quadradinha, circular e tal. É só, tipo, segurar Ctrl e pegar aqui nas configurações das máscaras mesmo. Começou a modelar com quantos anos? Eu aprendi a modelar na Saga, né? Eu usava o Mudbox e o Maya na época. Então eu tinha entre 15, eu acho que 15 anos. Mas o ZBrush foi entre 15 e 16 por ali. Comecei bem novinho, né? A live vai estar salva no canal? Vai estar salva sim. Tudo está sendo gravadinho, bonitinho. E vai ficar lá depois, não se preocupe. Salve, dá umas dicas de como se inserir no mercado de 3D? Assim, procura estar em contato com esse universo como um todo, sabe? Eu acho que o mais importante é que, assim, se você quer se inserir no mercado de 3D, principalmente, é muito importante que você saiba as empresas, conheça as áreas, as possibilidades
E, tipo, vai entendendo pra qual lado exatamente do mercado você quer seguir. O mercado de 3D, tipo, é uma coisa muito ampla, sabe? E você pode, tipo, trabalhar tanto em diversos segmentos, como também em diversos setores diferentes. Então é bem importante, assim, entenda, talvez, pra onde você quer ir dentro desse mercado. E procura se aproximar das pessoas que já estão nesse mercado, sabe? Tipo, no Facebook também, de novo. Tem vários grupos de 3D, de ZBrush, de VFX, de filmes e etc. E, tipo, é tanto a galera estudante que pode estar lá, sabe? Como também, tipo, às vezes, assim, em alguns grupos você consegue dar sorte de encontrar profissionais que também estão lá dentro, saca? Estão, tipo, compartilhando trabalho, estão mostrando coisinhas e tal. E às vezes é legal você, tipo, estar em contato com esses grupos, porque eles podem postar novas oportunidades lá, né? Empregos, freelas, etc. Você pode pedir feedback dessa galera que já tá no mercado e eles vão estar, tipo, conhecendo o seu trabalho, vendo a sua qualidade. E aos poucos você começa, tipo, ir conseguindo a ganhar o teu espacinho, entender melhor como toda a área funciona e se divulgando e etc, sabe? Uma coisa que me ajudou muito foi realmente, sim, participar de grupos e procurar estar sempre bem ativo nessas redes, Instagram e Facebook principalmente, que é onde eu acabo mais utilizando. E aí, tipo, você vai conhecendo novas pessoas, tá fazendo cursos, conhece outros artistas e por aí vai, né? Professor, tô com problema de colocar nas artes, mesmo com... Peraí, estou com problema de me colocar nas artes, mesmo com referência. Sabe o que eu posso fazer? Como assim, cara? Se colocar nas artes? Não sei se eu entendi muito bem. Team Scorpion? Tem alguma etapa que você considera mais difícil? Não sei. Assim, a etapa de modelagem como um todo é a que eu mais gosto, né? Porque é a etapa mais artística e mais divertida. Mas, assim, dependendo do que você tá fazendo, ela pode ser muito difícil. Você, às vezes, tá fazendo uma coisa que é, tipo, muito detalhada, que tem muitos elementos e etc. Pode ser, tipo, bem complicado de entender o que tá acontecendo ali. Mas, tipo, eu acho que faz parte, né? A parte de pose também talvez seja uma parte, tipo, que eu acho um pouco complexa, porque, tipo, não é só você, tipo, pegar e movimentar assim, mas tem que conseguir, tipo, passar daquela intensidade da pose, a emoção, o sentimento, a dinâmica dela. Então também é uma paradinha que eu, tipo, dou sempre um pouco mais calma, assim, pra conseguir fazer direitinho, pra deixar bem, bem legal. Mas acho que é isso mesmo. Bora dar um nome pro personagem? Se eu não me engano, o Léo já tinha dado o nome pro personagem. Era um nome eu vi, que era Einar, uma parada assim. Mas se quiserem bolar um nome criativo aí, eu super apoio. Vou achar divertido. Tô nome dele de Robson. E é isso. Klebson. Não sei. Clovis. Como tu cria uma nova massinha? Tem um brush aqui, é o BIT, que ele insere novas primitivas. Aí eu vou colocando, tipo, várias esferas e vou, tipo, movendo elas com o move, assim, sabe? Só isso. É impressão minha. O Viking tem a mesma base do cavaleiro que trabalhamos nas aulas de aí. Montanha? sim, tem uma base bem parecida, até porque foi o mesmo artista que fez, né? Então ele acabou, tipo, usando uma... Não sei se foi intencional ou não, mas eu acho que ele usou, tipo, um estilo bem parecido, né? É o estilo dele de fazer essa basezinha, eu acho. Foi o mesmo cara que fez, o Léo que produziu esse personagem do módulo de arte vetorial. Essa tatu na mão doeu bastante. Não cheguei a chorar, mas, tipo, doeu horrores, assim. Tem áreas que dói bem mais. Mas gosto delas. Professor, fala sobre como você entrou no mercado de trabalho. É, o
acho que eu comentei um pouco mais aí em cima, mas foi tipo, divulgando meus trabalhos em grupos de 3D do Facebook, de arte como um todo, assim. E lá a galera, tipo, vai vendo e vai se interessando, né, pelo que você faz. E aí foram, tipo, me chamando pra fazer freela, projetos e etc. Ou então, às vezes, também por indicação, né, tipo, entrar em contato com artistas ou criar amigos nessa área. E geralmente, quando, tipo, às vezes rola alguns trabalhinhos, assim, eles sempre, tipo, se eles não conseguem pegar ou se acham que você consegue pegar, tipo, com mais facilidade, sei lá, eles te chamam também. Mas foi mais desse jeito, assim, tentando entrar em contato com a galera da área e me divulgando bastante nos grupinhos de arte. Sua família te apoiou? Cara, por sorte, minha família sempre me apoiou, sim. Meu pai, por exemplo, foi quem pagou meu primeiro curso de ZBrush, introdutório, assim. Ele que, tipo, ele que conheceu o ZBrush, na verdade. Eu tava fazendo Saga na época, né? Mas ele conheceu o ZBrush e aí, tipo, ele achou muito fantástico, ele começou a ver vários videozinhos no YouTube e tals. E ele achou que, tipo, super tinha a ver comigo, assim. Eu nem conhecia, assim, o programa direito, sabe? Eu já tinha visto poucas vezes, mas, tipo, nunca dei muita bola. Aí, tipo, ele, tipo, deu a ideia, comprou lá o... Era um cursinho online, bem básico, assim, pra mim. Eu fiz e aí... Desde então, tamo aí, saca? Mas aí me apoiaram, sim. Tipo, meu pai também me ajudou, por exemplo, quando eu quis fazer o curso do Álvaro, de colecionáveis. E várias coisinhas assim. Então, por sorte, eu sempre tive bastante apoio nesse sentido. Muito... Fico muito feliz por isso. Me ajudou bastante, assim. I'm a crazy. Saga Campinas. Salve, galerinha. Tranquileba. Daniel, ZBrush sendo pago, você sabe algum outro programa bom pra modelar? Tem o Sculptris, que é tipo meio que um ZBrush online, quase. Inclusive as novas versões do ZBrush tem o Sculptris nativo dentro dele, eu acho que a Pixologic comprou, né? Tem o Mudbox, que é da Autodesk, que também tipo, tem a versão de estudante. O Blender também, hoje em dia, tem uma opção de escultura dentro dele. Eu não cheguei a usar ainda o Blender, mas eu vejo muita gente usando... E parece que, tipo, tá bem legal assim, saca? Tipo, ele evoluiu bastante com os anos. E parece que tá interessante. Mas eu acho que talvez seriam esses. Que me vem na cabeça agora, pelo menos, né? Qual é o principal software usado pelo mercado, Daniel? ZBrush mesmo? Assim, cara, são vários, na verdade, né? Quando a gente trabalha, tipo, numa produção de algo, você acaba utilizando vários programas diferentes pra fazer aquilo. Falando, por exemplo, da parte de jogos, que é o que eu mais mexo, dou aula lá na Saga e tal. Você vai, tipo, beleza, você pode usar o ZBrush pra fazer a parte high poly, né? Que são mais detalhadas e etc. Mas você vai ter que também, talvez, usar o Maya, fazer retopo, fazer UV, fazer o rigging, a animação. Tu vai, talvez, ter que colocar no Unreal, ajustar os materiais lá dentro, tem o Substance, a pinta textura também. Dependendo do caso, você pode usar algum programa como o X-Normal, o próprio Substance, ou o Marmoset, para que você faça a parte de bake, de mapas. Então assim, o ZBrush é um dos mais usados, mas não é o único, né? Tipo, são vários programas usados tipo, em conjunto para que você consiga cumprir aí toda a pipeline, digamos, né? Mas aí, tipo, também varia bastante, assim, de cada área, eu acho, né? Porque podem ter áreas, outras áreas, assim, além da área de jogos, que usem programas diferentes ou outras coisas. Então, também pode variar bastante nesse sentido. Ah, o Instagram do Léo é esse aqui, ó. Léo_Marques_CG. Conhece o jogo Second Life? Conheço, mas nunca joguei. Professor, o Maya é igual ao Blender ou é superior? Eles são bastante parecidos em muitas coisas. Mas não sei dizer se tem algum que é superior ao outro ou não. Como eu não usei muito o Blender, usei tipo, ele pouquíssimas vezes e ainda não usei também as versões mais recentes. Eu tenho mais afinidade com o Maya, é claro.
Mas, assim, eu acho que o Blender, ultimamente, ele tem, tipo, versões bastante legais. Então, talvez eles estejam equiparados, assim, né? Eu acho que acaba indo um pouco mais do que você se sente mais confortável de usar, nesse caso. Porque eu acho que as ferramentas dele, como dos dois, né, como um todo, são bem parecidas até. Eu tenho 13 anos e tô fazendo o curso da Saga. Você acha que é cedo demais para eu fazer? Não, não. Eu comecei a fazer com 14. 14, 15, por ali. Tá na média aí, eu acho. Só vai, cara. Nunca é tarde nem cedo. É o momento em que você quer fazer. Deixa eu. Acho que mexer só um pouquinho no rosto para deixar ele um pouco mais comprido. Dentro do Circle Life tem uma ferramenta de construção 3D, tem que fazer bastante coisa. Eu nunca usei o ZBrush. Caraca, não sabia. Da hora. Mas assim, se você quiser, dá umas olhadinhas no ZBrush, sim. Ainda mais agora, a Pixologic liberou uma versão de teste do 2020. Gratuitinha, né? 30 dias. Bem massa. Aproveita pra dar uma testadinha, se for o caso. Pra você ver melhorzinho. Acho que talvez você goste. O Blender atualmente ele tem muito do que o Maya tem, mas o Blender ainda depende muito de add-ons pagos para ficar mais completo. Ah, entendeu. Entendeu. É. Então talvez nesse caso o Maya consiga estar um pouquinho na frente. Minha família não leva muito a sério. Continua sem apoio deles mesmo? Acho que sim, sabe? Tipo, é assim, é meio chato isso. Talvez seja um processo um pouco mais difícil. Mas, assim, querendo ou não, tem uma música muito boa que eu gosto do Emicida, aonde ele fala que o único representante do seu sonho na face da Terra é você mesmo. Se você não for atrás, quem vai, saca? Então, assim, ter apoio é muito bom e ajuda, porque você vai, tipo, às vezes em momentos de desânimo, de frustração, poder ter pessoas que, tipo, vão estar ali te motivando, sabe? Mas, infelizmente, não é sempre que a gente pode ter isso. Então, às vezes, eu acho que é interessante você mesma conseguir. Tipo, criar força de vontade ou criar determinação para tipo investir nisso por você mesmo, sabe? Se você é uma coisa que você sabe que você gosta, que você sabe que você quer, independente do apoio externo, você é que tem que estar tipo feliz e empolgada com isso. E procurar então também tipo se aproximar de pessoas, de amigos ou da área ou algo assim que te ajudem a também conseguir esse gás. Às vezes pessoas que trabalham nessa mesma área ou até mesmo outras, mas que tipo conseguem entender o teu gosto por aquilo e te apoiam como um todo, né? Eu acho que é isso. E assim, quando você começar a conseguir desenvolver melhor e mostrar para eles que realmente assim é uma profissão muito legal, saca? Eles vão tipo provavelmente começar a entender com outros olhos e te apoiar um pouco mais também. Então talvez esse primeiro momento seja um pouco mais difícil, né, de certo jeito, por não ter esse apoio tão presente. Mas eu acho que com o tempo você consegue mostrando para eles que é uma possibilidade muito legal, né? Às vezes por tipo ser uma profissão muito nova, etc, eles não entendem muito bem o quão grande ela é. Mas aí é só você tipo poder mostrar para eles essa possibilidade, vai ficar tudo certo, eu imagino. Professor, quais são as versões de estudante? Quais são a diferença entre a versão de estudante do Maya e a normal? Na verdade, elas são iguais. A diferença é que, tipo, a de estudante você não pode, teoricamente, comercializar nada, né? A partir dela. Ela é realmente só para estudos. Se você, por exemplo, quiser for fazer um jogo e você usar o Maya, o ideal seria que você tivesse a versão paga, porque você estaria, tipo, usando o programa em um dos processos, né? Para conseguir. Peraí, deixa eu ver aqui. Tá, isso aqui vai estar mais pra cima, na verdade. Pra conseguir dinheiro e tudo mais, né? Então, elas são iguais. O que muda só realmente é essa questão monetária, né? Os fins utilizados. Chorei, Dani. Deixa
Deixa eu botar esse braço mais pra cá. Tem muita dificuldade em criar personagem 3D. Alguma dica pra facilitar? Assim, eu acho que não existe uma dica específica pra isso, porque a dificuldade eu acho que ela é inerente ao processo, sabe? Então assim, tudo que a gente estiver começando a fazer vai sempre ser difícil. Pensa assim, quando você começou a andar, saca? Era difícil, você caía, tombava, tropeçava, etc. Porque, tipo, é sempre uma coisa nova, é sempre uma coisa que, tipo, é diferente, a gente não fez ainda. Então, assim, a dica talvez que eu tenha é persista, continua fazendo, procura não começar com projetos muito difíceis, tenta às vezes começar com coisas mais simples ou que você goste, sei lá, fazer uns pokémonzinhos, uns chibis, coisas bem, bem bobinhas a princípio, né, uns cartunzinhos, mas pra que você consiga, tipo, se acostumar com as ferramentas do programa e conseguir entender através de forma simples como você aplica aquelas ferramentas e depois, com o tempo, você vai, tipo, aumentando essa dificuldade, sabe? Mas, assim, não existe uma dica de ouro, assim, tipo, se você fizer isso, vai tudo ficar mais fácil. Infelizmente, é a prática e a persistência que vão te levar a esse caminho de sucesso. Beleza? Sou eu que levantei o braço também. A live foi gravada? Vai ficar gravada sim, pessoal, não se preocupem. Tudo gravadinho. Aí vai ficar aí depois no YouTubezinho da saga, pra que vocês vejam e revejam quantas vezes quiserem, não se preocupem. Como colocar o Burst na parte de baixo do Workspace, depois habilitar o Enable, Customize, Configurações? Ah não, você habilita o Enable, Customize e você consegue, na verdade, configurar a tua interface. E depois é só você salvar ela aqui, ó. Em... cadê? Preferences, Configure, você habilita lá, ajusta e depois dá um Save UI. E aí tá tudo safe. Você tem o seu próprio estilo? Não sei. Eu acho que talvez sim. Pra cartoon, assim, principalmente pra cartoon, eu acho. Eu sempre sigo um certo modelinho. Por mais que eu procure ser sempre bem fiel ao concept, eu sempre sigo talvez alguns caminhos que são ou mais confortáveis, ou algumas resoluções que eu gosto mais. Mas não sei, eu procuro sempre adaptar bastante, assim, a forma de fazer ou a finalização ao tipo de projeto, né? Então não sei dizer se eu tenho algum estilo específico ou não. Eu acho que talvez alguém de fora saberia reconhecer o meu estilo. Pra mim é, tipo, é normal, não sei. O sensor de qual saga? Tatuapé. Como inverte a seleção da máscara? Ou você seleciona, faz a máscara, segura Ctrl e dá um cliquezinho aqui fora, ou você também pode apertar Ctrl I. E aí você faz a mesma coisa. Eu geralmente só dou o cliquezinho assim e aí ele já inverte. Você trabalha com a parte das texturas? É render que se fala? Assim, a textura em si, ela vai ser a parte de você pintar, tipo, as cores do personagem, etc, né? Então, faço, se for essa parte, eu faço. A parte de render, na verdade, é uma parte que eu tô querendo desenvolver um pouco mais. Os renders que eu faço, ou eles são renders real-time, né, que são pra jogos, ou então eles são feitos no próprio ZBrush mesmo. Que aí eu faço, tipo, várias imagenzinhas e depois componho no Photoshop. Mas eu tava querendo bastante, assim, aprender a usar alguns programas como Arnold, pra poder fazer uns renderzinhos um pouco mais elaborados, ou definir umas luzes e tudo mais, né? Mas é isso. O personagem aí tomou muito whey. É um viking, né, cara? Ele é brabo. Só fazendo uma basezinha, só pra poder ter uma noção melhor, pra poder colocar a roupa, né? Que senão tava, tipo, tem umas partes aqui, ó, por exemplo, esse braço. Olha isso, como tá torto. Aí tem que dar uma... só deixar ele um pouco melhor,
pra roupa já encaixar direto na anatomia, né? Não ficar tipo uma coisa muito fora. Senão tem que ficar dando muita volta pra arrumar depois. Aí é mó. Mó rolê. Nossa, eu achava que já partia direto pra roupa e não tinha que mudar o corpo, mostrar, isso é realmente um trabalhão. Assim, tipo, você não precisa de fato modelar todos os músculos pra fazer. É que tipo, eu também gosto de fazer isso, sabe? Eu acho que tipo, não sei, é sempre um estudo interessante de se fazer, eu acho pelo menos, né? Mas tem gente que faria só aquela parte das esferinhas mesmo, aí ajustaria elas direitinho e depois já tipo, já começaria a colocar roupa. Então acho que talvez pode variar bastante de projeto isso, ou também do artista que tá fazendo, né? Essa é uma parte que eu gosto, então eu sempre brinco um pouquinho com essa anatomia, até pra conseguir entender melhor como as coisas se encaixam no personagem, né? Eu acho que pra mim, pelo menos assim como eu faço, fica mais tranquilo de eu entender. Look at me. Você tá modelando no mouse ou na mesa? Na mesa. Qual é melhor? Cara, assim, tipo, eu sempre faço uma alusão que é o seguinte. Você, tipo, você pode cavar um buraco com uma colher ou com uma pá. Os dois conseguem cumprir o resultado. Só qual é mais fácil? Com uma pá. Isso seria, então, usar a mesa, saca? A mesa, ela é boa porque você consegue, tipo, ter muito mais fluidez no que você tá fazendo. Além, é claro, de conseguir usar as configurações, como a pressão da caneta e etc, sabe? No mouse, creio ou não, ele é uma coisa um pouco mais travadinha. E pra fazer, tipo, uns traços mais fluidos, assim, é, tipo, muito difícil ou fica, tipo, muito travado o seu processo. Então, assim, se eu puder, eu recomendo que você compre uma mesinha bem básica de, sei lá, da Wacom, assim, eu acho que é tipo uns R$200 ou algo assim, e use ela, sabe? Eu acho que vai tipo te ajudar a facilitar o seu trabalho e conseguir desenvolver melhor. Tô nervoso, tô gaguejando aqui. O smooth na máscara? Você faz a máscara, segura o Ctrl e dá vários cliquezinhos assim, aí ela smoofa. Vamos lá, deixa eu dar uma salvadinha, né? Salve, Nick! Salve, suporte da tua pé! Suave, Dé! Dani, tu faz outros tipos de live? Cara, atualmente eu tô fazendo mais as lives de aulas mesmo, pros alunos. Antigamente eu tinha um canal com um professor da tua pé, o Antônio. E a gente fazia várias lives abertas, né, assim, no final de semana e tals. Só que aí a gente acabou parando, tanto por, tipo, falta de tempo, como, né, tipo, pintaram outras coisas pra fazer, aí acabou, tipo, não rolando mais. Mas quem sabe aí num futuro a gente não volta. Assim, essas lives são uma parada que eu gosto bastante, tanto pela parte de interação, como também por poder estar, tipo, produzindo, mostrando umas paradinhas que eu faço e etc, né. Então, quem sabe aí num futuro, a gente não faça, não, eu não volte a fazer mais livezinhas aí. Mas também, assim, a própria saga aqui no canal deles, eles vão fazer também várias outras lives, até mesmo com outros artistas e mostrando outras coisas. Então também, tipo, fiquem ligadinhos aí, que vai ter bastante material legal e aberto pra essa quarentena, ok? Você é qual signo, professor? Eu sou de leão. Como você fechou o buraco ali no corpo? Deu um Dynamesh só. O Dynamesh, ele tampa os buraquitos. Ah. Coração. 10h53. Estamos... Tá cedo ainda. Deixar o corpo desenhado influencia games que o personagem usa uma skin, por exemplo? Tipo, com e sem camisa? Como assim? Não entendi muito bem a pergunta.
Bom dia, professor. Comecei o curso recentemente, estou no segundo módulo, com apenas um módulo de arte natural completo. Você acha possível fazer trabalho ou entrar no mercado? Como você faria isso? Assim, cara, tipo, eu recomendo que você, tipo, faça o curso completo, até pra você conseguir também conhecer melhor dos outros softwares e entender realmente o que você quer fazer dentro desse mercado, sabe? Porque, tipo... É, eu entendo, tipo, a necessidade de ter um trabalho e tal, um retorno disso. Mas, assim, eu acho que quanto mais você souber da área e também de outros softwares, melhor você consegue ficar apto pra conseguir mexer em vários segmentos diferentes dela, sabe? Então, eu particularmente recomendaria que, assim, fica de boas, procura desenvolver mais na parte de arte vetorial e também nos outros módulos que você for fazendo. E aí, depois, se você tivesse passado por isso e realmente, tipo, entender, ah, eu quero fazer, mexer com esse programa, eu quero fazer isso ou aquilo, aí você vai lá e, tipo, foca nisso e manda bala. Então, mexe com vários programas, mas, assim, tenha uma noção legal, tipo, do que exatamente você quer fazer, sabe? É o que eu recomendo aí. Quantos anos você tem? Eu tenho 20. Eu sempre confundo, mas é 20. Eu nasci em 99. O que o Maya pode ajudar no processo de modelagem no ZBrush? Assim, quando eu tô fazendo modelagem no ZBrush, eu não uso muito o Maya, na verdade. Mas tem alguns artistas que eles gostam de usar o Maya pra limpar algumas peças. Como assim? Isso aqui que eu tô fazendo agora, por exemplo, é a blocagem da roupa, saca? Vê que eu tô deixando de formar a topologia bem baixa e bem solta. Pra eu só conseguir, tipo, encontrar o primeiro formato daquilo, né? O primeiro volume e tals. E aí tem uma galera que depois que faz isso, leva pro Maya e faz como se fosse uma retopologia lá. Pra tanto conseguir ter uma malha já melhor otimizada. Como também pra, tipo, já depois não precisar fazer retopo de novo e etc. Só que aí esse processo eu já faço direto no ZBrush mesmo. Eu faço essa limpeza, digamos, e ajuste já no próprio ZBrush. Então, no meu caso, eu não uso o Maya junto ao ZBrush. Eu usaria ele depois, se, por exemplo, fosse fazer retopologia, UV, ou algo assim. Beleza? Questão de vestimenta, você molda perante a base do corpo ou acrescenta novas formas e modela a roupa? Eu faço tipo a base do corpo só pra entender melhor como que é o volume do personagem. E aí eu vou depois envolvendo a roupa em cima disso e ajustando e encontrando um meio termo entre os dois, né, pra fazer com que eles se encaixem bem. Porque tipo, é sempre interessante vocês terem uma boa noção da estrutura do personagem quando for colocar a roupa, principalmente, porque, tipo, muitas coisas que às vezes funcionam no 2D não funcionam tão bem no 3D. Às vezes a gente tem que fazer algumas adaptações ou mudanças. Então eu sempre gosto de criar essa base um pouco mais sólida, ou entender melhor como aquilo funciona, até pra saber a melhor maneira de alterar ou ajustar conforme a necessidade, saca? Vamos ver. Acho uma boa fazer faculdade de design de animação? Ah, não sei. Se você tiver um interesse nessa área, manda bala. Eu fiz design de animação na Belas Artes. Só que, tipo, sei lá, eu acho que varia muito de cada um, assim, né? Depende aí de realmente qual é talvez o seu foco ou o seu interesse pra isso. Se você realmente, tipo, quiser talvez envolver mais pra essa área ou quiser conhecer melhor dela, manda bala. Você disse que alguns artistas se preocupam apenas na estrutura básica e já partiria para as roupas. Isso influencia no personagem final, caso ele use roupas diferentes, armadura ou sem armadura? É, por exemplo, se o personagem, por exemplo, no jogo, ele for ficar peladão, é importante que você tenha, tipo, a base do corpo, né, a anatomia dele feita. Tipo, não seria legal, tipo, deixar só aquelas esferas, porque, tipo, ia ser um corpo bizarro, sabe? Mas se ele, tipo, só trocar de roupas, mas nunca mostrar, tipo, nada mais dessa base do corpo, não precisa. Então acaba variando bastante, assim. O importante mesmo é, tipo, só ter uma base que, tipo, te ajude a entender como aquilo funciona, né, eu acho. Tipo, de resto, vai de acordo com a necessidade, fazer realmente um corpo detalhado ou não.
beleza? Como tu se tornou professor com 20 anos? Não sei. É que, tipo, eu fiz o curso da saga e eu fui monitor, então eu tive muito contato sempre com os professores, mostrava sempre meus trabalhos, pedia feedback, etc. Né? Então, tipo assim, a galera via que eu tinha bastante interesse na parada e... Eita, peraí. Peraí que eu fiz besteira aqui. O pessoal via que eu tinha bastante interesse na parada e também por, tipo, ser monitor, as possibilidades de você se tornar professor aumentam muito, né? Porque você acaba tendo a preferência justamente pra se tornar professor, porque já tá lá dentro, já conhece tudo e etc. E eu também, tipo, tinha esse interesse, sempre achei muito legal essa parada, assim, de ensinar e tudo como que era o funcionamento disso, como eu poderia aprender com aquilo e etc, sabe? Então foi meio tipo, entrando em contato com o pessoal, procurando me desenvolver nisso, desenvolver também mais a minha artezinha, e por aí foi indo, sabe? Eu acho que acabou sendo quase que uma consequência, assim, de tudo que eu já fazia lá dentro da própria saga, enquanto monitor, assim. É demorado o processo de modelagem? Varia, na verdade, né? Eu acho que velocidade tá muito relacionado à experiência de cada um. Tem artistas que fazem, tipo, tudo muito rápido. Você pega uns caras, sei lá, como o Kato ou o Grassetti, e os caras são, tipo, idiotas modelando, assim, porque eles são, tipo, muito rápidos, sabe? Mas é porque, tipo, eles têm todo um processo deles que funciona pra eles, etc. Tem gente que, às vezes, modela um pouquinho mais devagar. Mas, assim, o importante não é nem a velocidade, de fato, é realmente a qualidade do que você faz. É claro, se você tem um prazo apertadinho, é importante você ser rápido, mas garantir a qualidade. Mas, no geral, assim, tipo, velocidade é uma parada que você pega quanto mais você mexe com aquilo, né? Com o tempo, assim, você vai, tipo... encontrando caminhos mais fáceis de chegar onde você quer. E aí vai, tipo, tudo ficando mais... mais tranquilo, né? De certo modo. Onde acho? Tá. O que você acha do Blender? Cara, eu não mexi ainda no Blender atual, mas pelo que eu acompanho, do que o pessoal usa, mostra e faz nele, tá, tipo, bem legal. As ferramentas e, tipo, todas as possibilidades que ele tem permitido, tipo, ele evoluiu bastante, assim. O Blender foi o primeiro programa de 3D que eu usei. Mas isso foi, tipo, em 2014, e na época, tipo, como tanto por eu, tipo, ter tentado mexer sozinho, como também, tipo, não ter tanto material a respeito dele, eu acabei, tipo, não entendendo muito bem, né? Eu tive muita dificuldade e acabei parando. Mas hoje em dia eu tenho vontade de experimentar como ele tá, saca? Pra ver... agora que, tipo, eu tenho já um pouco mais de experiência, assim, tentar usar de novo e, tipo, ver... A galera tem recomendado bastante, assim, e tem usado bastante. Principalmente na área de publicidade e tal, a galera da Light Farm usa muito. É bem... bem da hora. Mas, assim, eu não sei dizer por experiência minha, né? Ainda preciso experimentar ele. Quando você entrou com um monitor, eles pediram um portfólio? Não. Pra monitor, tipo, assim, eles têm a noção que você, tipo, é um aluno ainda, sabe? Então, dificilmente você vai ter um portfólio ou algo do tipo. É realmente mais a questão, tipo, de você ter a responsabilidade, você ter a maturidade, interesse. E, tipo, dentro da própria monitoria você consegue, tipo, como você vai estar em contato com vários outros artistas, professores, vendo várias aulas, você consegue também, dentro da monitoria, ir montando o seu próprio portfólio, sabe? Então não é um requisito mínimo. O ideal é claro que você, tipo, tenha pelo menos uma noção legal do software para passar reposições e coisas assim. Mas o portfólio pra mim, tipo, não foi algo solicitado, assim, obrigatório, nem algo do gênero. Pelo menos não pra monitor, né? Pra professor é importante que você tenha. Quais artistas te inspiram que você acha mais foda na área de 3D?
Cara, tem muitos, hein? Mas assim, falando aqui de bate-pronto, toda a galera que foi pra Santa Mônica são caras que eu adoro. Grassetti, né, o Rafael Grassetti, Igor Cato, Gilberto Magno e Glauco Long. Acho todos eles fantásticos. Adoro o Rafa Souza, André Castro, o Álvaro Ribeiro, Fabiano Carlos, Pedro Conte, Natália Freitas, Letícia Gillett. Quem mais? Opa. E todos esses que eu tô falando são brasileiros, né? E tem também uns internacionais. Tem o Dionecpil, que é um cara muito bom. Eu acho que é Andrew Spars, é o nome de um outro cara também, que é muito brabo. Alex Oliver também é bem legal. As paradas que ele faz, muito boas. Tem vários, eu acho. Tem o Frank Zeng. Também animal. Sou muito interessado em Santa Débora, aprendi muita coisa lá. Boa, legal, legal. Eu faço o curso da saga, porém não tenho PC em casa pra praticar na quarentena. O que eu faço? Não tem muito o que fazer nesse caso, né? Tipo, não tem muito como você mexer, mas sim, o que eu recomendo é procura tá, tipo, assistindo muita coisa pra que você possa já, tipo, ir absorvendo o conteúdo, sabe? Tipo, sei lá, coisas do YouTube, as próprias aulas online do seu curso. Tem agora também o curso gratuito de Fast Drawing com o Caraca, que foi um dos meus professores lá no Tatuapé. O cara, tipo, fantástico também e desenha muito. Que é bem legal de se fazer, sabe? Tipo, você pode mexer no tradicional também, brincar ali bastante. Então, tipo, eu acho que é você procurar estudar muito, assim, pra ir absorvendo muito conteúdo. E, tipo, encontrar, talvez, meios mais tradicionais também de você ir praticando e desenvolvendo, sabe? É tentar, tipo, usar o que você pode. Claro, um TPC, tipo, o TPC seria o ideal, mas se você não tem, a gente tenta encontrar um outro jeito melhor, né? Cenário brasileiro tá bizarramente cheio de artista foda de tudo quanto é área existente, não falta referência. Sim, sim, o Brasil exporta muito artista brabíssimo, cara. Brabíssimo. E isso é muito bom, né? Tipo, eu acho que isso acontece principalmente por, tipo, tudo que a gente tem que ralar aqui no Brasil pra conseguir, tipo, chegar ao ponto de ser bom pra ir lá pra fora, faz com que a gente, tipo, consiga, tipo, desenvolver muito e ter uma qualidade realmente muito forte, né? Do que talvez diferente do pessoal que já esteja lá fora, às vezes. Então, eu acho que esse esforço e essa dedicação que esses artistas têm ajudam muito, sabe? Porque mostram, tipo, o quanto eles são... faz com que eles sejam muito bons naquilo, né? Pra chegar lá no nível de estar lá fora e tudo mais. Hey, Danny Boy, salve! Quando você usar a ferramenta na polígonos, como você traz o polígono pra tela? É só você clicar e arrastar. Você pega aqui, ó. Você clica e arrasta e ele faz. Aí ele cria uma máscara em todo o resto e você só mexe nele. Deixa eu ver aqui esse braço. Dani, daria pra trocar o lado da Ken pra visualizar melhor a interface inteira do ZBrush? É que, tipo, não tem muito onde botar. Se bem que eu posso botar aqui do outro lado, peraí. Deixa eu talvez diminuir um pouquinho o tamanho. E eu consigo encaixar pra cá. Mas se bem que, tipo, não tem nada pra mostrar ali daquele lado, saca? Eu tô só dando, tipo, uns split ali no máximo. Mas tá aí. Peraí, cadê o chat? Você tem canal no YouTube? Tenho, sim. Mas, tipo, lá, o que eu posto lá, tipo, não é nenhum conteúdo assim muito, não. É, tipo, tem alguns vídeos de timelapse que eu fiz, mas, assim, eu acho que vale mais a pena se você quiser
É isso, me segue no Instagram. Porque lá no Instagram, tipo, tem mais vídeos de timelapse e eu posto mais conteúdo lá, saca? O YouTube eu tenho, mas, tipo, nem muito tchum, não. Por que te chamam de Danny Boy? De onde surgiu isso? não sei, na real. É porque, tipo, quando eu era monitor, a galera meio que inventou esse apelido carinhoso. Eu acho que tem algum filme em que um personagem se chama Danny Boy. E é meio que tipo, o Pedro, se eu não me engano, ou o Lobo, na época, que eram os meus professores, me chamou assim, tipo, começou a me chamar assim, e aí pegou, e eu gostei, comecei a usar também, e foi isso. Mas, aí tipo, anos depois também, quando eu comecei a dar aula, tinha um outro professor lá comigo, que era o Danny Man, porque tinha muito engraçado, porque ele tem exatamente, exatamente não, mas é praticamente o mesmo nome que eu, né? Meu nome é tipo Daniel de Souza Sanches, e o nome dele é Daniel Sanches de Souza. E aí, tipo, aí virou também um trocadilho no meio disso, porque, tipo, ele era mais velho que eu, barbudão, etc. E como eu já era o Danny Boy, ele acabou também virando o Danny Man. Mas, tipo, eu acho que o apelido surgiu mesmo na época que eu era monitor. E, sei lá, só surgiu assim. Não sei identificar muito bem, tipo, uma origem exata pra isso. Mas eu gosto, acho. Hoje em dia, tipo, eu prefiro até que me chamem de Danny Boy do que de Daniel, algo assim, sabe? O apelido, eu acho mais legal que o nome. Não era porque tinha o Danny Man lá, professor. Então, mas o Danny Man, ele entrou bem depois que eu tinha o apelido. E na verdade, o apelido do Danny Man só veio porque eu era o Danny Boy, saca? ZBrush é pago, sim. Qual programa você tá usando pra fazer a live? Eu tô usando o Streamlabs OBS. Há quanto tempo você leciona? Já fazem 3 anos lá na saga. Aquela serpente de quatro braços que você fez, você duplicou os braços de cima e colocou embaixo ou fez um de cada vez? Não, eu dupliquei. Ainda mais que o tempo do contest era curto, eu dupliquei e aí eu só reajustei, né, algumas coisinhas, melhorei um pouco a questão da anatomia e tal, mas tanto os braços como a mão eu só dupliquei mesmo. Porque, tipo, não tem porque fazer do zero se, tipo, você vai seguir a mesma anatomia, né? Se ele fosse muito diferente, algo assim, aí eu refaria, fazeria ele de novo, né? Mas, tipo, não tinha por que não. Saco. Faz lives no Instagram também sobre criação? Não, nunca fiz live no Instagram. No máximo no Instagram, assim, no Instagram às vezes tipo, eu interajo com o pessoal nos stories, né? Faço umas paradas tipo de perguntinhas e vou respondendo o pessoal. E também eu posto bastante processo, assim. Ou converso com a galera, tipo, privado e tal, sabe? Mas nunca cheguei a fazer lives lá, não. Hidratado sempre, né? Não adianta ficar em casa pra não morrer de corona e morrer de pedra no rim. Tomem água, galera. Tomem água. Importantíssimo.
você já fez algum trabalho pra alguma empresa de games? Já, atualmente, inclusive, eu tô fazendo um freela pra um estúdio de games. Aprendeu muito na Revolution? Demais. Pra fazer roupas com você... Pra fazer roupas com Fast Extract é uma parte que eu estou com dificuldade. Comecei no ZBrush esse mês. Depende. É tipo, eu uso o Extract em alguns casos, mas eu geralmente tipo, faço desse jeito que eu tô fazendo aqui, que é tipo, eu vou duplicando o corpo. Tipo, por exemplo, sei lá, eu quero fazer alguma blusa no braço dele, saca? Eu duplico o corpo, aí eu seleciono só a área que eu quero assim e deleto o resto. E aí, em cima disso, dou um Dynamesh e vou mexendo pra fazer a blocagem, sabe? O Extract eu uso em casos específicos, às vezes, pra fazer algumas roupas específicas. Como, sei lá, coisas de sapato, ou faixas e coisas do gênero. Mas eu gosto bastante de usar uma ferramenta do ZBrush, que é o Beto, que é o Topology. Se der, eu vou mostrar aqui, assim que eu terminar a blocagem. Que aí nele eu consigo ter um pouco mais de controle sobre, justamente... o formato que eu quero fazer e tudo mais, né? Acho talvez isso possa virar mais pra cá. Não sei, esse braço é apertadinho, ó. Chasso. Esse braço aqui pode abrir um pouco mais. O que é freela? Freela são projetos que você faz para outras pessoas, assim. Onde você não necessariamente é algum contratado da empresa, mas são, tipo, geralmente projetos abertos ou livres que você executa para algum cliente ou algo do tipo. Acho que mais para cá, sim. Acho que dá para dar uma mexidinha na cabeça melhor dele também. Acho que talvez a cabeça possa ser um pouquinho mais maior, um pouco mais pra frente também. Você faz escultura tradicional, você diz? Faço sim. Faz um tempinho já que eu não faço. Eu queria estar fazendo mais, inclusive, mas... faço sim. Como posso melhorar no Illustrator? Assim, eu não sei, tipo, te dar uma dica específica, porque... eu não mexo com Illustrator, né? Mas, assim... eu diria pra você tentar, tipo, pratica bastante com ele, dá uma pesquisada, assim, vê bastante... uma coisa que ajudou muito, assim, quando eu fui desenvolvendo 3D no desenho, é, tipo, procura ver, assim, artistas que mexem com isso e procura, tipo, ver como que eles fazem, o que eles fazem, quais ferramentas eles usam, as técnicas, etc. E tenta, tipo, ir aos pouquinhos incorporando isso pro seu trabalho também, né? Mas é, tipo, é puramente uma questão de prática pra você melhorar. Quanto mais você pratica, mais você vai, tipo, desenvolvendo... e melhorando naquilo. Até um pouquinho de paciência e persistência e vai ficar, tipo, tudo ok. Eu acho que esse... será que esse braço pode vir mais pra frente? Talvez assim. E aí essa mão mais pra trás. Assim. Acho que talvez fique melhor. Você se considera famoso? Não. Você começou com ZBrush há muito tempo? Já faz uns 5 anos, aproximadamente. Você consegue fazer esculturas do rosto humano, tipo real, tipo o seu? Assim, eu nunca fiz o meu rosto.
Mas geralmente, quando eu faço esculturas, elas são mais realistas, né? Entre aspas. Escultura tradicional, no caso. Mas assim, eu nunca cheguei a fazer alguma pessoa específica ou algo assim, sabe? Eu sempre passo em aula, mas acaba sendo um pouco mais solto, assim, né? Tipo, eu faço geralmente algum rosto de estudo, eu gosto bastante de fazer várias etnias e tal, sabe? Então eu nunca fiz o rosto de alguém específico. Peraí, esse braço tá curto. Tem que descer um pouco mais. Sou seu fã, te conheci na BGS e de lá pra cá sigo sempre. Oh, obrigadão, hein, Luciano. Valeu, fico feliz. A BGS foi bem da hora. Foi a primeira vez que eu fui pra BGS e eu gostei bastante. Tipo, conheci muita gente, foi, tipo, bem legal ver o pessoal curtindo lá a artezinha do Mortal Kombat que eu tinha feito. Fiquei bem, bem orgulhosinho, assim, foi bem feliz. Espero poder ir pra lá de novo outras vezes. Como você usa esses eixos? Putz, não sei te dizer especificamente. É que tipo, isso aqui é como se fosse uma régua, sabe? Que tipo, pra onde ela tá apontada é a direção que você vai usar. Vamos pegar aqui o move, ele vai tipo, apontar nessa direção, sabe? E por aí vai, mas eu não sei explicar direito. Tem o gizmo, que eu acho que facilita, que aí você tem tipo, aqui esses três eixos, e quando você movimenta entre os três, assim, sabe? Mas eu acho que é isso. Que tipo de música você aprecia? Cara, na real, eu acho que eu gosto de muita coisa. Talvez um estilo de música que eu não goste tanto, porque eu não consumo muito, é sertanejo. Mas tipo, eu gosto de rock, de pop, de blues, de instrumental. Não sei. Se a música tipo, tiver uma batidinha legal ou que eu goste, eu tô ouvindo. Não tenho uma preferência específica. Talvez o que eu tipo, já tenha mais escutado seja rock, né? Mas ultimamente, sim, eu tenho tentado variar bastante. Até pra mesmo, tipo, as playlists de aula que eu faço. Aí eu procuro sempre botar, tipo, muita coisa, tipo, diversificar bastante, assim, né? Já cada um acaba tendo um gosto diferente. Mas é isso. Deixa eu deixar, talvez, um pouquinho essa barba. Essa paradinha aqui também. Tô aprendendo agora, peraí. A Nick, verdade, a Nick mexe bastante com o Illustrator. Segue a dica dela, Ryan. Tô aprendendo agora qual a diferença entre o ZBrush e o Maya. O ZBrush, ele vai fazer modelagens high poly, né? Que geralmente são modelagens mais detalhadas, com coisinhas bem refinadinhas, etc. E o Maya, ele é um programa de modelagem poligonal, então você geralmente mexe com formas talvez mais hard surface ou com estruturas um pouco maiores. Dá pra fazer coisas detalhadas dele também, mas geralmente, tipo, são coisas bastante focadas em hard surface, objetos, etc. Sem contar também que ele serve bastante fazer animação, abertura de UV, entre outras coisas, efeitos e afins. Dani, não sei se já te perguntaram, mas você bloca todas as modelagens desse jeito com esferas ou apenas personagens de cartoon? Só com cartoon. Geralmente, quando eu faço estruturas mais realistas, eu gosto de usar o manequim do ZBrush. E eu vou mexer em cima dele. Artistas 3D podem ter preferência em mandar no mercado de trabalho? Criaturas, animais ou humanos? Assim, eu acho que é difícil você ter, tipo, um específico desses que você mexa, né? Em algumas empresas você pode ter algumas paradas assim um pouco mais segmentadas, mas geralmente, por exemplo, você teria uma área de personagem, sabe? E aí, como artista de personagem, você executaria personagens dos mais variados tipos, sejam eles humanos, criaturas, aliens e etc, né? E é isso. Resto Grandson? Já sim, inclusive tem na playlist aqui. Manda um rock'n'roll aí. Ah! Não, vamos fazer um esquema de boa, pô. Uns foquezão e enxove depois.
Quando modelando para jogos, você se preocupa com a quantidade de polys ou se preocupa com isso depois de só finalizar a modelagem? Ou nem se preocupa com isso? Não, isso é uma parada importante sim. Geralmente quando você faz algo para jogo, existe um limite de polígonos para você usar, até para que tipo, você consiga deixar mais otimizado, né, dentro da engine. Então assim, enquanto estou no ZBrush, isso não é uma preocupação, eu só vou fazer o personagem. Mas depois na hora da retopo, isso é importante sim. Porque senão você pode ter um personagem tipo, pesado demais, e aí vai ficar tipo, travando dentro do jogo, não vai ficar muito bem otimizado e tals. Então geralmente as empresas elas delimitam assim, tipo, sei lá, tal personagem pode ter tipo, no máximo X número de triângulos. E por aí vai, né? Ah, quer saber? Eu acho que eu não vou fazer com o Beto, não. Eu vou dar um extract aqui. Você é animador 3D também? Não. Eu mexo só com a parte de modelagem. Só assim, não. Mirror Melt. O curso do Álvaro vale a pena, Dani Boy? Já tem aquele bem inicial da Letícia. Cara, vale muito a pena. Tanto o inicial dele quanto o avançado. Eu fiz o avançado, né? Eu recomendo muito. Mas o inicial também, tipo, eu conheço algumas pessoas que estão fazendo e já fizeram. E, tipo, tiveram uns resultados muito legais, assim, sabe? Então, super recomendo. Dani Boy, fala aí, Brasil. Suave? Qual massa você usa para modelagens à mão? Eu uso geralmente a plastilina da Jean Clay. É a que eu mais gosto. Você venderia esse Viking por quanto? Putz, cara, não sei dizer assim. Depende muito qual seria, tipo, a finalidade dele, saca? Seria pra impressão 3D? Seria pra jogo? Seria pra animação? Eu ia ter que fazer mais alguma coisa? E como seria a finalização que eles iriam querer e etc? Tem muitas coisas que podem variar na hora que você vai precificar, né? Algum projeto pra se levar em consideração. Não tem, tipo, como ter um preço X. Porque, dependendo do que o cliente queira, você pode ter ou ser menos trabalhoso ou mais trabalhoso. Então pode acabar variando bastante. Só a galera que manja aparecendo aqui, só os brabo. Deveria postar em algum lugar, modelar as coisas que eu faço pra treino mesmo, ser iniciante, ou espero ficar tipo, melhor pra começar a postar? Assim, você pode tipo, criar um Instagram e postar seus trabalhos iniciais e coisas assim. Mas, assim, eu acho que quando você tá começando, você não deve se preocupar com o portfólio, na verdade. Você deve se preocupar em aprender, saca? O portfólio você se preocupa depois que já tiver tipo, dominado bem aquele software, já tiver tipo... já mexer em algum tempo, já começar a fazer alguns trabalhos um pouco mais elaborados e etc. Eu acho que quando você está começando, você, é claro, você pode postar se você quiser, não tem nenhum problema. Mas eu, falando por mim, acharia mais interessante você começar a postar a partir do momento que você tipo, já está mais suave com aquilo, já está realmente querendo procurar trabalhos, já tem tipo, um design bem desenvolvido, manja bastante dos processos e tudo mais, sabe? Mas aí, não sei, é o que eu acho, pelo menos. D
Danny Boy, você conhece algum artista que ensina sobre Unreal? Putz, cara, se eu não me engano, o Gilberto Magno trabalha lá agora na Santa Mônica. Ele tava com um curso de Unreal, só que eu acho que é por turmas. E a turma atual dele já fecharam as vagas. Mas assim, na Udemy eu tô ligado que tem tipo vários cursos de Unreal. Não sei a qualidade deles, né? Mas eu acho que vale a pena dar uma olhada. Geralmente é tudo bem baratinho por lá. Dá uma olhadinha, vê se não é interessante. Beleza? Deixa eu dar uma afinada nisso. Acabei de entrar, salve. Tô pensando em fazer animação 3D, só que não sei se meu notebook aguenta algo simples. Mas ZBrush é algo pesado pra renderização? Putz. É, depende, assim, do tipo de coisa que for fazer, na verdade. Se for, talvez, no ZBrush, por exemplo, fazer algo muito detalhado, elaborado, é legal você, tipo, ter uma bastante memória RAM aí. De 16 ou 32 pra conseguir, tipo, mexer tranquilo, sabe? Mesma coisa pro Maya. Depende muito do projeto. Se você for fazer, tipo, às vezes um cartunzinho que é mais simples, ou algo, tipo, mais bobinho, assim, entre aspas, você não precisa de tanta, né, tanta potência assim. Mas varia, varia. Manda salve, salve. Problema é saber que já tá pronto pra montar. Como assim? É, Danny Boy, você recomenda baixar brushes ou só os brushes já dá pra umas modelagens de iniciante? Assim, tipo, os brushes básicos e brushes são sempre os que vocês vão mais utilizar. Mas é sempre legal baixar vários outros brushes. Se for ver aqui, tipo, eu tenho uma lista enorme de brushes que eu baixei. Porque assim, às vezes você, tipo, num projeto tem uma necessidade específica ou algo assim, e às vezes você tem algum brush que te facilita pra executar aquilo, né? Então, tipo, é legal sim baixar brushes, mas assim, não fique dependente dos brushes. Só com os iniciais do próprio ZBrush mesmo você já consegue fazer, tipo, muita coisa da hora. Beleza? Meu RAM é 8 GB, tava pensando em comprar um 16 pra dar renderização. Sim, é, principalmente no ZBrush, o ZBrush utiliza muita RAM. Então se você puder, tipo, ter 16, eu acho que seria, tipo, ideal, assim, sabe? Pra você conseguir, tipo, mexer sem ficar, tipo, engasgando demais ou algo assim. Uma saladinha. Montar portfólio. Geralmente nunca estamos preparados ou bons o suficiente, sabe? É. Mas assim, tipo, não é que você nunca tá preparado. Você, tipo, vai ter um momento que você vai estar preparado, que você já vai, tipo, saber muitas coisas, sabe? Depende do tipo de projeto que você vai fazer, na verdade. Pra você, tipo, ter um preparo específico pra aquilo ou não, né? Indica algum site bom para fazer portfólio, ou ArtStation ou Behance. Aí depende, talvez, do seu foco, né? Principalmente pra essa área de jogos, colecionáveis, etc. Eu acho que ArtStation é o mais recomendado. Behance, geralmente, ele é um pouquinho mais voltado pra parte de design, coisas assim. Não que seja específico pra isso, você pode usar 3D lá também. Mas eu acho que o ArtStation pra 3D é um pouco melhor. É o que eu uso, pelo menos. Já tentou fazer um dinossauro bem detalhado? Não, acho que eu nunca fiz um dinossauro. Mas quem sabe um dia.
Dinossauros são legais. E um dragão já, hein? Dragão, inclusive, eu tenho no meu portfólio. Um que eu fiz uma mentoria com o André Castro. Fiz um dragão baseado num concept de um dos artistas do God of War. Foi bem legal de fazer. Inclusive no meu Instagram eu tenho o timelapse do dragão lá, num dos posts. Dá uma zoiada lá depois. Segue nós no Instagram. Então se eu tirar os dragão aqui no dinossauro. Assim, é que o dragão que eu fiz, ele tem uns chifrão e uns escambau assim, né? Eu acho que talvez não vire tão bem um dinossauro. E teoricamente ele não dá pra ver as asas dele, então... Acho que não seria só isso, assim. A estrutura também é diferente. Salve, Lucas! Tranquilo? Que horas acaba a live? 12:30. Já pensou em trabalhar fora do país, na Santa Mônica ou Blizzard? Claro! Eu acho que é o sonho de muitos artistas de 3D, cara. Que querem trabalhar com jogos, pelo menos, né? Quem sabe aí, quando a gente ficar um pouquinho melhor ainda. Tamo estudando e desenvolvendo pra isso. Mas já pensei sim. Faltam uns 20 minutos? Não, ainda são 11:30, não são? É 11:30, acaba 12:30. Tem mais uma horinha aí. Tem mais uma cotinha. Já pensou em trabalhar na Supercell? Não, nunca pensei especificamente. Já joguei alguns joguinhos dele, mas nunca pensei especificamente em trabalhar lá. Por que a Supercell exatamente? Curte fazer outro tipo de arte, tipo desenhos, pinturas, até mesmo teatro e afins? Cara, assim, eu comecei no desenho, né? Quando eu comecei, eu queria, inclusive, trabalhar com quadrinhos. É, então, curto desenho, curto também escultura tradicional. Assim, eu acho que eu curto arte como um todo. Teatro eu acho muito bacana, por mais que eu nunca tenha feito, eu acho que teria muita vontade de fazer algum dia. Eu acho que, tipo, é uma parada que eu acho bem legal também. Eu gosto de arte como um todo. É claro, eu mexo com algumas em específico, né? Mas eu gosto de todas. Ai. Onde acho? A Supercell criou um dos melhores jogos de mobile, Brawl Stars. Pô, legal, Brawl Stars é realmente bem bacana. Joguei bastante já Brawl Stars. Ah, não, eles são muito bons mesmo. Mas, tipo, nunca pensei em trabalhar lá especificamente, né? Se algum dia acontecer, ia ser bacana. Mas nunca tive esse foco específico, assim, pra lá. Pelo menos. Bem que o Viking poderia ser um personagem, ficaria legal. Não, mas ele é um personagem, ué. Como assim? Deixa eu dar pra tirar essa daqui. Não sou eu. Tem uma escultura sinistra no seu Insta. Ah, obrigado. Valeuzão. É, então, tipo, geralmente tem até uma abinha lá de story salvo. Dá uma olhada lá também que tem mais esculturas, né? Tipo, postada mesmo. Eu acho que tem só uma, que é um anão que eu fiz no ano passado. Mas
Tem várias outras lá que eu fiz também nos stories, assim, tem tipo meio que o processo delas também e tal. Dá umas olhadinhas depois. Mas obrigado, muito obrigado. Bom, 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 bom. Professor, o ZBrush faz normal map do modelo? Faz também, cara, mas você precisa até ouvir. Aberta. Ou tu abre automático aqui no ZBrush, ou tu abre lá em algum outro programa e traz pra cá. E ele exporta, assim, os normal map. Normal map, displacement. Até mesmo a cor você consegue. Exporta bastante coisinha, assim. Já pensou em produzir algum game indie? Ou tá produzindo? Cara, eu já fiz vários game indie, na verdade, com os professores lá do Tatuapé. O Gabes, o Gabriel, o Yoshi, o próprio Daniman também. Eu acho que com eles a gente já fez já dois jogos, né? A gente fez um pro Sega Talent, foi o Rage Masters. Cara, tipo aquele joguinho de... da bolinha assim batendo, só que 3D, e era com os professores da Saga. E a gente também fez um pro Sega Talent mais recente, que tá até no meu portfólio lá, alguns personagens que eu fiz. Que era uma parada meio... não é um RPG, mas... é meio fantasioso, assim, e tal. Depois de Life. Vou dar uma olhadinha, assim. Queria aprender isso que você tá fazendo agora, mexendo no Clopolio, só no polígonos e tal. Ah, cara, assim, procura só... Eu usei duas ferramentas aqui, que foi o Topology e o Zmodeler. São as ferramentas que eu sempre uso para fazer qualquer peça mais tipo de objetos ou hard surface dentro do ZBrush. Dá uma pesadinha sobre elas que assim é bem tranquilinho de mexer e dá um resultado bem legal, assim, é bem bem massa. Você gosta de fazer animes? Nunca... eu acho que eu ainda não fiz nenhum personagem de anime no 3D, mas eu acho bem da hora o estilo. Tenho vontade de fazer algum dia, assim. Mas eu não consumo muito animes, né? Eu gostaria de fazer os personagens, mas eu não assisto muito. Dani, já fez algum curso do Grassetti ou Rafa Souza? Eu fiz o curso do Grassetti de anatomia, o do homenzinho lá que ele tem. E do Rafa eu já fiz vários. Eu faço o Academy dele, já fiz um de figura feminina, já fiz de hard surface, fiz de likeness. Rafa é fantástico. Abriu o Venus Brush, ficou toda bugada. É, fica, é automático, né? Mas depende muito do... o que você vai usar ela. Se não for nada, tipo, profissional, assim, que... tipo, pra jogo, etc. Tipo, vai tranquilo. Se for, tipo, por exemplo, só pra render, como eu faço muitos projetos, eu sempre uso a UV automática pra fazer as paradinhas, porque, tipo, ninguém vai ver mesmo, então... tá suave. Escuta ali o Pump. Cara, não sei se você já ouviu alguma música dele. Eu sou muito ruim com o nome de artista, o nome de música também. Talvez já tenha ouvido, mas não sei dizer com certeza. Já pensou em criar uma skin pro Supercell Make? Não, nem conhecia isso. Qual que é? Tipo, qual é que é ali, Supercell Make? Deixa um pouco menor. Aí sim. Então, o Grassetti tem os módulos em português, até onde sei o público dele lá fora é muito grande, então não sei. Não, os cursos dele que ele tem no Gumroad são todos em inglês. Tem um curso que ele fez com o Glauco, que tem na Udemy, que eles fazem uma espadinha lá, tipo o Senhor dos Anéis, que é aquele lá em português. Mas tirando esse, os cursos dele são todos em inglês.
Algum curso bom para iniciantes de ZBrush? Cara, tem o curso da Saga, que tem ZBrush inicial, personagem e cenário. Tem o do Álvaro, tem o do Rafa, tem o da Letícia Gillett. Acho que são esses que vem à minha cabeça agora. Salve, Paulinho! Suave, meu querido! Supercell Maker, tipo um site de acordo pra acordo com os panhos, mas que... Ah, que da hora. Não conhecia, não. Recomenda fazer essa pipeline do Grasset? Assim, cara, eu não recomendo nenhuma pipeline específica, na verdade. Eu acho que, tipo, vai muito mais do que você se sente confortável de fazer do que necessariamente do artista que faz ela, sabe? Eu, tipo, assim, eu já, como eu falei, a minha pipeline, por exemplo, tipo, ela acaba sendo uma mescla de várias pipelines, de vários cursos e coisas que eu já vi, sabe? Então tem um pouco do que o Grasset faz, um pouco do que o Rafa faz, etc, sabe? Mas o que eu recomendo é você, tipo, tentar adaptar essas pipelines porque talvez fique mais confortável pra você mesmo. Ou, quer dizer, não necessariamente seguir uma específica, a menos que você queira, mas não seria obrigatório, digamos. Na moral, fala, Léo. Olha aí, pessoal, o Léo Marques aí. Sigam ele no Insta, hein? Esse é o monstro que fez esse concept aqui. Brabíssimo. Inclusive, fez aniversário ontem, né, senhor Léo? Não consegui te dar parabéns, mas tudo de bom pra você, meu querido. Manda salve, salve! Léozão bonito. Já segui esse monstro, boa. É isso aí, mano. Se segue lá no Instagram, segue o Léo, segue a Saga, segue todo mundo. Vários materiaizinhos fantabulosos aí. Fala, Danny Boy, quando tu vai fazer o real-time de uma escultura? Tu faz a retopologia da escultura em T-pose ou já na pose em que tu quer? Eu faço na T-pose e aí eu poso depois. Tem gente que prefere já fazer direto na pose, né, às vezes, mas eu não curto tanto, assim. Então, eu geralmente faço na posinhar mesmo, e aí depois eu poso. Eu prefiro. Qual o seu Insta? Tá aqui embaixo, ó. É @dannyboy_s. Tem aí do lado do Insta da Saga. Conhece o professor Thiago da Saga de Guarulhos? Talvez eu conheça, mas não tenho certeza. Não sei, talvez eu tenha visto ele em alguma reunião de professores ou algo assim. Mas de nome assim eu não saberia dizer. Processo de colocar o personagem na pose a partir de máscara e depois ajustes? É, ou você faz assim, que é o que eu geralmente faço e prefiro, ou então você pode fazer tipo um rigginzinho básico mesmo, e aí você posa. Varia de cada um. Mas poderia ser um dos métodos, sim. Ready for action. Maya, ZBrush ou Max? Eu utilizo mais o Maya e o ZBrush, man.
mas você pode usar qualquer um. Todos são bons. Tô pensando em modelar uma cobra. Alguma dica de como começar o modelo? Esferas, Dynameshals e Sphere? Putz, cara, não sei. Eu teria que ver exatamente como seria a estrutura dessa cobra. Acho uma cobra cobra, acho mesmo? Ou é uma criatura cobra? Como que é isso? Se fosse só uma cobrinha assim, eu acho que umas Sphere tu consegue fazer tipo bem tranquilo. Acho que fosse meio que só um cilindrão esticado assim, praticamente. Fala, Demetrio. Só nego bolado nessa live aqui, velho. Gosto disso. Muito obrigado aí pela presença de todos, galera. Fico muito feliz de vocês estarem aqui. Com a positividade lá em cima. Ah, droga. Salve, salve, só na positividade. É, velho, só a galera mais brava aqui. Isso aí. Já modelou insetos? Já. Já modelei. Eu já fiz alguns frilinhas, umas paradas meio de agropecuária. E tinha uns insetinhos bizarros lá, tipo uns mosquitos que eu fiz. Acho que era coisa bem bobinha, assim. O que essa ferramenta que você está usando faz? Ela é como se fosse um quad draw do Maya, onde eu consigo tipo desenhar as linhas e conforme eu vou cortando ela, ele vai criando as faces, né? Vai criando ali tipo os polígonos. Então eu acho ela bem legal para fazer essas peças, porque eu consigo controlar bem tipo a forma que elas vão ter, a topologia e tudo mais. Nada jururu, é isso aí, cara. Ninguém jururu aqui não. É todo mundo top, top, top. Já modelou o Sonic? Não, acho que não. Acho que talvez eu tenha. Eu modelei poucos personagens de desenho, assim, ou de joguinhos, já existam. Eu acho que eu já modelei a Garnet, do Steven Universe. Também já fiz o Dipper, do Gravity Falls. Ah, isso só, eu acho. Professor, já tentou abrir o vídeo de um objeto mais ou menos cilíndrico e aplicar um alfa no surface noise? A textura nunca casa na emenda, só se for cilindro padrão sem alterar ele. Cara, eu nunca tentei fazer isso especificamente, mas assim, dificilmente a textura vai, tipo, encaixar perfeitamente nas emendas, sabe? Você vai ter sempre que dar um miguezão ali ou então reposicionar as UVs, tipo, manualmente, pra tentar talvez não parecer algo tão diferente, assim, né? Procura deixar, tipo, o cilindro, assim, ao meio dele bem retinho, bem alinhado, pra eles encaixarem bem, mas a parte de cima e de baixo dificilmente vai encaixar direitinho. Mas aí você vai ter que fazer, de meio que uns ajustes na mão mesmo, pra isso. Você faz a topologia no ZBrush? Não exatamente. Tipo, eu crio a topologia de algumas peças, mas, por exemplo, se eu fosse fazer o rosto dele ou o corpo, eu faria ou no Maya ou no Topogan. Dun, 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 dun.
Dani, o ZBrush tem um tipo de cloth brush, tipo, você puxa e simula um tecido mesmo, daí você vai modelando pra se mexer em tecido. Cara, eu já vi alguns plugins pra ZBrush que fazem isso, mas ele nativamente não faz. Você teria que modelar as dobras na mão mesmo. Um programa que geralmente utilizam pra fazer isso é o Marvelous, né? Que ele é específico pra roupas, e ele simula bem legal. Ah, pera. Salve, Douglas. Tranquileva, meu querido. Olha só, mano. Tô falando, mano. Só tem gente alto nível aqui. Tô ficando até tímido. Com tantas pessoas maravilhosas. Tem alguma dica pra renderização? Tô com problema de finalizar os modelos. Cara, assim, os meus renders... tipo, que eu faço, assim, tipo, renders de still image, né? Eu sempre faço no ZBrush. Eu tenho, tipo, é um meio que uma mescla que eu já vi com o Grassetti, com o André Castro também. E aí que seria, tipo, basicamente você, tipo, setar várias luzes no próprio ZBrush, você salva as fotos. E depois no próprio Photoshop você vai lá e compõe elas, né? Com modo de mesclagem, ajustes e etc. Mas se for algum render... tipo, em algum renderizador específico, aí eu recomendo assim, tipo, procura pesquisar bastante sobre a questão de fotografia e iluminação, pra você entender como as luzes trabalham ali, e ainda assim, depois é legal ter um trabalhinho de pós pra conseguir ajustar algumas coisas de cores, volumes e os próprios passes, né, do render. Qual mesa você usa? Eu uso uma Wacom Bamboo, que eu ganhei em 2012. Essa daqui, ó. Você usa o Substance? Uso sim. O Substance é bem legal. Botar umas corzinhas nele, né? Ele tá cinza ainda. Pera aí, só arrumar aqui. Vamos só deixar escondido mesmo. Você tem um monitor ou dois? Você acha que faz diferença? Eu tava pensando em comprar outro. Atualmente eu uso dois, mas durante muito tempo eu usei só um. Assim, dois monitores ajuda bastante, hein, cara? Tipo, você deixar as referências aqui do lado e conseguir ter a sua tela inteira aqui pra você poder mexer e tals. É bem, bem legal. Mas se você, tipo, tiver só um, também dá pra usar, né? Como eu falei, tipo, eu acho que eu ganhei um segundo... Comecei a usar um segundo monitor ano passado. Algo assim, sabe? Então, durante muito tempo eu usei só um mesmo. Mas dois monitores é bem legal. Se puder aí, eu recomendo. Cuidado pra não subir o braço inteiro, vou tomar cuidado sim, véi. Não repetirei esse erro. Salve, man. Oh, como você faz pra face de trás da peça aparecer pra poder dar um inflate na peça que foi extrudada? É, depende, tipo, vê se você não tá com as normais invertidas. Se tiver, você vem aqui em Display Properties e dá um flip.
Geralmente quando você empurra o que mexe pra dentro, ele inverte, né, o normal. Aí você tem que dar uma ajustadinha. Live gravada? Sim. Fala, monstro, beleza? Inicialmente, para criar planilhas 2D, é indicado conhecer o processo de construção por formas geométricas? Se a resposta for sim, conhece alguma fonte de informação? Você diz, tipo, para desenhar? É, assim, é sempre importante que você, tipo, trabalhe bem uma blocagem, né? A blocagem, ela vai ser a estrutura de tudo. Se você não tem uma blocagem muito sólida, você pode acabar, tipo, tendo algumas dificuldades aí no meio do processo. Porque você não vai saber muito bem como funciona a estrutura do personagem e etc. E é tipo, no YouTube tem vários conteúdos sobre isso, sobre esboço de personagem, blocagem, etc. Dá umas olhadinhas lá. Inclusive agora tá tendo o curso gratuito aí da saga de Fast Drawing. E eu acho que provavelmente o Pedro aborda algo sobre isso, sabe? Sobre tipo, trabalhar com formas geométricas básicas na construção dos gurizinhos e tals. Então dê uma olhadinha, man. Tanto no YouTube quanto nesse curso da gratuito aí. Vai ajudar bastante. Vai mostrar como faz pelo? É que, tipo, ele tem um pelo cartoon, né? Não tem muito o que, tipo, mostrar de pelo, assim. Eu tenho alguns brushes que ajudam a fazer essa paradinha de pelo, que eu geralmente uso nesses casos. E é isso. Me desculpa, Danny Boy, por fazer muitas perguntas. Não, cara, que isso, faça mais perguntas. É legal vocês fazerem perguntas, que tipo, eu tô aqui pra isso, pra gente responder vocês sobre o que eu puder, é claro. E a gente, tipo, trocar ideia. Fique à vontade. E talvez, tipo, como são muitas perguntas, talvez eu só não veja, mas aí manda de novo que eu dou uma olhada. Se esse personagem for pra jogos, você vai usar outra forma de pintura e materiais? É, sim, eu vou provavelmente fazer no Substance. A pintura no ZBrush, eu geralmente só uso pro ZBrush mesmo. Dificilmente vou usar, eu posso usar ela só como uma base, uma referência, mas eu sempre pinto no Substance quando são esses casos. Pra jogos, animação e por aí vai. Aí, mãe, estou na saga Recife, comecei a utilizar agora. Alguma dica ou sugestão? Cara, começa com modelos básicos para você ir se acostumando com o funcionamento do software, entendendo como trabalhar as formas, silhuetas e etc. E vai aumentando o nível devagarzinho. Uma coisa que eu fazia bastante quando eu comecei é tipo, ver muito timelapse de outros artistas para meio que tentar tipo, vendo mais ou menos como eles resolvem as coisas, sabe? E tentar ir aos pouquinhos também adaptando aquilo pro meu próprio trabalho. E muita paciência e persistência, claro. Pra onde começa o estudo de anatomia? Tô meio perdido. Cara, entenda a estrutura básica das coisas. Antes de começar, de fato, a pensar em músculos, etc. Procura entender como funcionam os planos, procura entender como é a silhueta e o formato daquilo. E o que eu recomendo é assim, tipo, se for o caso, pra você não ver tudo de uma vez só, faz tudo separado. Estuda um pouco só tronco, um pouco só braço, só perna, só cabeça. E tipo, com várias referências do lado, treinando bastante observação e procurando reproduzir aquilo que você vê. Referências humanas, uns recortes e coisas do tipo. Beleza? E aí vai indo. Você participa do grupo da Insights? Não tenho certeza. Acho que não. Eu conheço eles, mas eu não sabia que eles tinham um grupo. Acho que eu não participo, não.
Muitas empresas usam substâncias painter, sim. Dani, você falou sobre teoria de monitores, mas na questão de ter aquela mesa e você consegue ter ela no computador, ela ajuda? Cara, eu usei ela uma vez só, lá na Paraíso, e eu achei ela muito legal, tipo, muito divertido mesmo. Eu nunca tinha usado. Eu usei uma da Huion, acho que é assim que fala. E eu achei divertido. Mas assim, não vai tipo, deixar modelando melhor nem nada, sabe? É diferente só. Às vezes pode tipo, te ajudar a ter um pouco mais de desenvoltura naquilo, né? Porque você tá tipo, desenhando direto na tela. Algumas pessoas às vezes se estranham um pouco quando vai tipo, usar a mesa assim, e aí olha, desenha aqui e faz lá e tals. Então às vezes ela pode ajudar mais com isso, sabe? Mas de resto ela tipo, é uma mesa como as outras. Mas eu achei bem legal usar, de verdade. Se vocês puderem usar aí um dia, recomendo. É bem, bem divertido. Cara, qual é a ferramenta que você usou para redimensionar a armadura? Eu usei o Scale ali na ombreira, né? Eu usei o Scale, usei o Topology, usei o Z-Modeler. Acho que alguma dessas. Não sei se eu entendi muito bem a pergunta. Ai. Danny Boy, passou batinho, mas tinha que fechar uma live pro Léo pintar um busto. Você é um ZBrush, o que acha? Pô, acho foda isso, hein, cara. Eu apoio 200%. Pegar um dia todo assim e fazer todo o processo, acho brabíssimo. Só bora. Você conhece o Guilherme Freitas? Sim, sim. Eu vejo direto os vídeos dele. Muito bons. Acompanho desde que era a Palavra Nerd. Vi muita coisa de desenho lá já. Ele manda muito bem. Onde tem ecorchê gratuito na internet? Cara, ecorchê gratuito eu não sei se existe não, hein? Mas o que eu recomendo sempre pra você são os do Rafa Souza e o do Grassetti, que são bem baratos, eu acho. Eu não lembro o preço agora de cabeça, mas eu acho que deve talvez ser $30 ou algo assim, sei lá. Mas gratuito mesmo eu nunca vi. Tem as imagens na internet também, né? Se você não quiser o modelo, quiser só a referência. Tem tipo várias imagens no próprio Google, que o perfil do Grassetti tem, ou do Rafa também. Por que tem muitos estúdios que usam Maya, Photoshop fazer textura e não vai direto pro Substance? Não sei. Eu acho que é questão de preferência deles. Antigamente as texturas eram feitas assim, né? Então não sei, depende talvez do tipo de projeto. Do tipo de textura que eles querem fazer e tal, pode ser que fique melhor. Não sei dizer especificamente. Ah, é de graça do Grassetti? Ah, achei que era pago. Então fechou, tem aí de graça. Quando você vai fazer esculturas humanas, que dica você daria a fazer o cabelo? Você diz escultura tradicional? Se for tradicional, tipo, tenta focar no formato e nas mechas principais e trabalhar sempre com formas bastante fluidas, assim, né, com bastante S's e curvas. Se for no 3D, eu acho a mesma coisa. É tipo, focar em fazer uma estrutura boa, identificar quais são as mechas principais e ter sempre uma fluidez e um bom direcionamento com elas. Eu acho que é importantíssimo. Pra deixar o cabelo tipo, bem interessante e bonito. Boy, você utiliza caneta pra fazer sculpting? É, eu tô usando a canetinha aqui agora na mesa. Faz o Batman algum dia? Claro, claro.
Pretendo fazer assim, eu gostaria de fazer um Batman pra colecionáveis. Uma vez eu comecei a fazer tipo um dioramazinho do Batman e do Coringa, só que não cheguei a terminar ele. Preciso voltar a mexer, inclusive. Tô pensando em comprar uma mesa de utilizadora, qual você recomenda? E preço, por favor? Cara, compra a mais básica que tiver da Wacom, que já tá suficiente. Eu acho que deve variar entre 200 e R$ 300. Não tenho certeza. Mas a mais básica da Wacom já é mais que o suficiente para você fazer qualquer coisa. Eu mesmo uso uma ultra básica aqui. Modelo antigueira, sabe? Então, mais que a ferramenta, a qualidade de trabalho vai depender de você, sabe? Já modelou alguma pessoa que você conhece? Não, nunca fiz. Dá uma dica pra mãos cartoons. Ah, a dica pra mão cartoon é a minha dica que pra mão realista, assim, tipo, entenda a estrutura, veja, tipo, bem os formatos, os dedos e busca referências, né? Você pode conseguir fazer, tipo, de mãos cartoons diversos modos diferentes. Não existe, tipo, um jeito específico de fazer elas. Depende muito, talvez, do estilinho que você tá fazendo, a resolução e tals. Mas, tipo, é sempre focar em estrutura, forma, né, o shape e por aí vai. É o mesmo que você vai fazer nas outras partes, inclusive. Deixa eu dar um mirror. Tá usando o Demi Standard pra fazer as roupas? Eu fiz as dobras usando o Standard, que ele tem um formato mais redondinho, né? Standard e normal. A One by Wacom, mesmo sendo a mais simples da Wacom, é muito boa. Sim, é bem, bem boa mesmo. Faz o Bill do Gravity Falls algum dia. Pô, meu, o Bill é só um triângulozinho com olho, cara. Você faz videoaula? Cara, no máximo que eu faço às vezes são mentorias online, onde eu, tipo, ajudo e corrijo o trabalho de alguns alunos. Mas o máximo de videoaula mesmo que eu tenho feito ultimamente são, tipo, as lives pros alunos lá das aulas da saga, né? Mas é isso. Acho que eu ainda estaria na blocagem, mas ainda tô na blocagem. Só, tipo, eu tô começando a refinar algumas coisas da blocagem agora, né? Mas isso aqui é blocagem ainda. Teria que mexer bem mais. É, bastante coisinha pra fazer. Como você inverter esse bracelete? Eu dupliquei e dei um mirror. Aqui em Deformation tem um mirror. Aí só. Ai, que susto! Aí virei ele. Inclusive, isso aqui é mais baixo.
Danny Boy, tem como fazer hard surface no ZBrush? Sim, cara. Usando as ferramentas que eu usei pra fazer aqui essas placas de couro dele, são as mesmas que eu usaria pra fazer hard surface. Aí você faria tipo direitinho o formato da peça e tudo mais. A gente vai ver essa modelagem finalizada? Não sei, cara. Acho que não dá tempo não. Tem mais 15 minutos só. Vou fazer o máximo que der até lá. Mais finalizada, né, mesmo? Acho que não vai dar pra ver aqui na live. Se for o caso, eu finalizo depois. Eu gravo também o processo e passo lá pro pessoal da saga. E aí eles postam no Instagram e tal, os bonitinhos, pra vocês verem. Não sei, a gente vê aí como que a gente pode fazer isso. Essa live vai ficar disponível depois que acabar? Vai sim. Tudo gravadinho. Tá fazendo live na Twitch também? Não, só no YouTube. Live tá saindo só no YouTube aqui. Essa daqui, pelo menos, né? Live na Twitch eu faço só pros alunos. Você vai postar algum render pronto no ArtStation? Não. Talvez eu possa, tipo, se chegar a parte de finalizar esse ponto, eu passo o pessoal da saga e eles põem no Instagram. Tem que ser igual que tá no desenho ou você pode ser rebelde e fazer do seu jeito? Assim, o ideal é que você seja o mais fiel possível ao desenho. É claro, você pode ter algumas liberdades, porque tem certas coisas que às vezes no desenho não funcionam do mesmo modo no 3D. Mas o ideal realmente é que você, tipo, seja fiel àquilo que tá no concept, né? O máximo que você puder ser. É o ideal mesmo. My favorite color is blue. Qual unidade você dá aula? Dou aula no Tatuapé. Toda quinta-feira vai ter? Não. Mas assim, é capaz que nas próximas semanas aí tenham lives de outros artistas. Né? Também de outros assuntos e tals. Mas aí eles vão divulgar tudo certinho lá no Instagram e nas redes sociais como um todo, né? Mas, até onde eu sei, pelo menos, essa é a única que eu vou fazer de 3D, né? Não sei, vão, quem sabe o que o futuro nos reserva. Se desse pra fazer outra, faria. Pra que ferra essa frente de T-Pose? Ela meio que mescla todas as subtools numa só. E você consegue, às vezes, ajustar algumas coisinhas de proporção e formato.
É, tudo junto. E aí depois, quando você atualiza, ela vai lá e transfere todas aquelas diferenças para as outras, para as subtools separadas, né? Não, my favorite color is blue. Bebam crianças água. O que fazer quando as coisas não ficam da força que você precisa? Como assim da força? Você não tem medo da quarentena? Cara, se eu ficar em casa, não. Assim, é claro, é uma parada meio tensa de acontecer, mas não é medo, assim. É claro, gera aí um certo cuidado a mais, né? Nas paradas. Mas não, acho que nenhum medo, não. Da forma que você precisa. Ah, tá. Ah, cara, tipo, não tem uma coisa específica para se fazer, saca? Tipo, tenha paciência, se for o caso, tipo, dá um tempinho assim para você respirar, depois voltar com um olhar um pouco mais fresco do que você tá fazendo. E continua, sabe? Não vai ter uma fórmula específica. Sempre vão ter momentos no processo em que a gente vai, tipo, ter certas dúvidas ou dificuldades. E faz parte, querendo ou não, sabe? A gente tem que fazer é, tipo, ver o melhor jeito de resolver apenas. E resolver. Parece dar textura no Substance. Qual dica você tem? É assim, eu recomendo que você, tipo, comece a ver bastante os materiais da vida real, né? Como o Substance pinta em PBR, ele basicamente simula esses materiais da vida real. Então, assim, começa a observar, tipo, a textura das coisas, o brilho que elas têm, como que são a variação de cores, etc. Que aí você consegue também, tipo, ir trazendo um pouco disso pro modelo, né? Eu feel Cara, nem o ponto que eu fiz respondeu. Beleza, desculpa, cara, manda aí de novo. É que são muitas perguntas, eu não consigo ver todas. Sorry. Manda aí de novo que eu vou ver agora. Como posso me tornar um monitor da sala? Quanto tempo de curso devo ter? Cara, eu não sei te dizer especificamente, porque eu acho que isso pode ter, tipo, certas variações de acordo com cada unidade. Mas, assim, é basicamente, eu acho que o ideal seria você ter aí feito pelo menos metade do curso já, para ter uma noção legal do conteúdo, para passar reposições. E, tipo, ser um cara responsável, maduro e etc. E alguém que, tipo, tenha aí um bom desenvolvimento das artes que tá fazendo pra conseguir também passar bem isso pros alunos, né? Mas aí o ideal, assim, é você ver exatamente com os professores ou outros monitores aí da sua unidade e perguntar isso pra eles diretamente, né? Eu acho que é o melhor jeito de ter esse conhecimento. Cadê o cara perguntou de novo? Não. Conhece o 3DEX? Conheço sim, muito bom, muito bom. Libera a playlist, só seguir lá no Spotify Streams. Lá que tem as musiquinhas. Incrível confessar, foi ontem até peguei uma segunda conta porque eu tava achando que ele não tava conseguindo ver nos comentários, mas ele leu o Bebom Crianças Água. Desculpa, cara, desculpa. Perdão, gente. Eu bato o olho e vejo. Mandem de novo você, Jonatas Miguel e o Tiesmo. Eu tô tentando responder todas, galera.
Sou apenas um sol. Tô modelando, lendo, falando, refletindo. Não priemos cânico. Aí, cadê? Essa T-Pose parece que calculou todas as camadas. Pra que serviu? É, mas eu respondi isso aí. Eu falei que... Tipo, o T-Pose, ele vai juntar todas as subtools numa só. Pra você conseguir alterar todas elas juntas, tá ligado? E aí, depois que isso você mexeu nela, você vai, tipo, dar o T-Pose subt, e ele vai pegar tudo isso que você mexeu nela juntas e vai adaptar, tipo, vai jogar essas informações agora nas separadas, né? Então, tipo, eu dei o T-Pose, deixei tudo junto pra poder mexer tudo isso aqui mais pra lá, e depois quando eu atualizei, ele atualizou essa movida que eu dei em todas elas separadas de novo. Foi isso. Inclusive usar o ZBrush pra fazer frilas? Ah, eu acho que é, cara. Assim, o ideal é que você tenha sempre os softwares pagos, né? Eu entendo que o ZBrush é caro e tal, mas... O ideal seria que fossem pagos, mas... Às vezes pelas condições aí que você tem, não sei. Ver o que talvez seja o melhor jeito pra você pelo menos conseguir trabalhar, ou e comprar talvez quando seja mais condições, não sei. Compliquetes. Aí respirando. Você consegue fazer uma pintura mais detalhada pro ZBrush mesmo? Respeito, galera. Não, tá. Sim, sim. Assim, tipo... A pintura do ZBrush é basicamente, sim, você saber escolher as cores e depois definir bem os materiais, né? Eu resolvo, tipo, eu faço uma pintura, às vezes, até que básica no ZBrush, né? Só com algumas variações de cores e tals. Mas aí depois, quando eu renderizo, levo no Photoshop, eu coloco várias firulinhas por lá também, sabe? Às vezes eu pinto algumas coisas manuais pelo Photoshop mesmo, o ajusto e etc. Eu acho que vou deixar esse dedo mais pra cá mesmo. Mas dá pra fazer sim, cara. Depende só da sua paciência. Tem, por exemplo, um cara muito bom, que é o Hossan Diba. E ele faz uns likeness, né? Tipo, faz modelagens de pessoas que existem mesmo. E tu faz tudo no ZBrush. Ele faz cabelo no ZBrush, faz pintura no ZBrush, as texturas de pele, etc. E, tipo, o cara é animal, assim, sabe? É só realmente ter, tipo, paciência e cuidado ali, boas referências. E ir procurando reproduzir aquilo que você tá vendo, né? Acabei de perceber que você fez vir a gravação nos meus comentários. Talvez seja uma visita. Ué. Armas, ferramentas. Você prefere fazer no ZBrush ou no Maya? Eu faço no ZBrush. Tudo que eu puder fazer no ZBrush eu tô fazendo, na verdade. Eu não uso o Maya pra nenhum desses casos, né? Eu geralmente faço uma blocagem da estrutura dessas armas no próprio ZBrush. E depois venho usando os mesmos brushes que eu usei aqui como Topology ou ZModeler pra fazer, tipo, as pecinhas separadas, deixar realmente hard surface com os creases, edges, detalhes e tudo mais. Mas eu faço no ZBrush mesmo. Aquele cara é insano, sim, sim. Quanto é a mesa? Eu acho que é em torno de 200, 300 reais. Não sei te dizer exato. É, eu recomendo que você, tipo, dê uma olhada em sites lá como a Kabum, o próprio site da Wacom, Americana, sei lá, sites assim que vendem essas paradinhas, sabe? A minha eu comprei faz muito tempo, eu acho que eu paguei algo em torno disso. Quer dizer, não foi eu que comprei, né? Eu ganhei ela da minha avó. Minha avó e meus pais compraram juntos, né? Opa. Tem esse animador 3D na saga? Tipo, animador mesmo? Não sei, cara. Tipo, alguém específico em animação, não sei. Antigamente tinha um professor de Guarulhos, que era o Teclis. É um cara, tipo, brabíssimo. Mas eu não conheço... Tipo, no Tatuapé, pelo menos, eu não saiba de ninguém de lá que mexa só com animação, né? Seja um animador. A galera tem, tipo, muita gente que usa... Tipo, trabalha com pintura, 3D e tals. Né? Mas animador específico, acho que não. Aí de outras unidades eu não conheço, realmente. Sim, vai ficar gravada. A minha Saga, paguei 360. Aí, ó, 360, o cara falou. Não, um precinho ok. Kabum tem... Vai ficar gravada. Vai ficar gravada, pessoal. Não prima cânico. Vai ficar tudo bem. Ah,
Na Kabum paguei 220. É, então, varia muito de preço. Às vezes você consegue, tipo, pegar alguma promoção, tá ligado? Tipo, tem muitas coisinhas aí. Olha só, meio de meia já, hein? Acho que vamos acabar encerrando já, hein, pessoal? Já fez o Venom? Eu nunca fiz o Venom no 3D, mas eu já fiz ele na escultura. Tem lá no meu Insta também, no, nos stories salvos lá. Eu fiz ele, só que infelizmente quebraram ele lá na unidade. Aí eu desmontei. Já vi um canal chamado Ilya Gagarin, ele fez uma modelagem muito boa de um Shinobi. Sim, eu acompanhei ele na... quando ele fez o Contest do ArtStation, que ele fez aquele personagem, tipo, muito bravo. As paradinhas que ele faz e mostra lá são bem legais, bem úteis. Olha o Thiago seguindo no Insta já, é isso. Bom, pessoal, deu pra fazer aqui algumas coisinhas, né? Tipo, não deu pra finalizar completamente, etc, o personagem. Eu acho que eu ainda vou mexer um pouquinho mais no rostinho dele. Eu acho que deixar um pouco mais alongado. Ficou meio eu dei uma achatadinha aqui sem querer. Também dá pra mexer mais nas roupinhas e tal. Mas assim, eu acho que deu pra fazer bastante coisinha até. Mostrar várias ferramentitas pra vocês. Desculpa aí a galera que eu, talvez eu não tenha conseguido ver ou responder. Mas assim, se quiserem, depois... sigam lá no Insta e pode mandar mensagem, né? Tipo, eu respondo, sempre respondo todo mundo que manda mensagem lá. Posso, às vezes, demorar só um pouquinho, dependendo do dia ou algo assim. Mas respondo todo mundo direitinho, dou uma olhada nas paradas e tals. Então, tipo, se eu não conseguir responder alguém aqui, e vocês têm aí alguma dúvida bem específica que queiram que eu responda, sigam lá que eu vou procurar ajudá-los. Fechou? Sigam também o Instagram da Saga, por gentileza. Sim, a live vai ficar gravada, então não se preocupem. Assim que acabar aqui bonitinho, vai ter a live no Insta pra vocês poderem visualizar e assistir quantas vezes quiserem. E acho que é isso. Sigam também o Léo, que fez esse concept maravilhoso, fantástico na pintura. Homem divino, um grande amigo. E é isso aí, Léo, Escola Saga e nós. Muito obrigado a todos, bom descanso aí, bom restante de dia, um beijo, um abraço e é nóis.